Bom dia, caros crypto lovers, cripto entusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio 178. Neste 16 de fevereiro. É, criptomoeda e Bitcoin, né? Já começamos cedo. Bom dia, galera. Bem-vindos. Hoje tem bastante assunto. Vou tentar cumprir a agenda, né? Tenho compromissos, mas eu vou tentar cumprir a agenda. Tem bastante assunto interessante pra gente hoje, que vai desde governos aí tentando criar um espaço mais livre para as criptomoedas poderem circular, até casos de rage em cima de CryptoPunks e coisas assim, né? Tem bastante assunto interessante. Bom, já quero deixar um salve aí para quem chegou cedo, né? Neuraman, obrigado pelo follow, valeu pela confiança, viu? Também já um salve aí para Celo Sup, bom dia! River City Ramson, Miojo, Fabilians, Túlio RN, Guilherme Jal, Rakaz tá por aí logo cedo também, Rakaz. Cara, eu tô vendo que o Rakaz vai dar um pau na galera no torneio. Estou prevendo. CG Miojo e Lunes. Quem mais? Tá por aí. Black Nipples chegando também na área. Galera que tá chegando, já se ajeita, arruma teu espaço aí, puxa uma cadeira, pega aquela jarrona de café, porque tem bastante assunto interessante hoje, viu? Tem bastante coisa. Recadinhos, estamos com 184 de 350 inscritos. Chegando a 350, sai mais uma Ledger Wallet. Olha só, ela está aqui nas minhas mãos, devidamente embalada, lacrada, pronta para ser enviada para o vencedor do sorteio. Para participar, basta estar inscrito no canal. Você pode se inscrever utilizando seu Amazon Prime gratuitamente. A Amazon dá 30 dias de graça no BR, no Brasil. E com a Amazon Prime você tem acesso a milhões de livros, músicas, filmes, séries, documentários, frete grátis, promoções, descontos na Amazon. E ainda permite você se inscrever aqui no canal gratuitamente e participar desses sorteios especiais, né? Então a gente tem esse sorteio da Ledger Nano X. Teremos outros sorteios para inscritos muito em breve. Muito em breve. Lembrando que o episódio 500... Episódio 200 está a caminho. Episódio 180 está mais próximo do que o 200, mas já está perto, né? Estamos chegando. Então teremos comemorações especiais aí para esses episódios. Episódio 500 logo aí, né? Nossa, eu tô viajando, né? Episódio 200, né? Está chegando aí. Estamos no 178. Então, galera, se inscreva. Se você curte nosso conteúdo, inscreva-se nesse canal e nos ajude a manter essa produção de conteúdo diária aqui para vocês. Vamos pagar marreco? Vamos para o pagar marreco de hoje. Né? No pagar marreco de hoje, a gente ficou de olhar aí a variação da Gnosis, né? O GNO, se ele estaria positiva ou negativa no produto de hoje. Foram 4.200 bloquitos de 14 participantes. Exatamente 50% achou que estaria positivo e 50% achou que estaria negativo. 50-50. Então assim, né? Não importa quem vai ganhar ou quem vai perder. Quem ganhar ou perder, vai ganhar ou perder, né? E aí, quem perder, pode ser que ganhe amanhã. Quem ganhar, pode ser que ganhe amanhã também. Ou pode ser que perca, né? Hoje são 50% de chance. Outros dias foram... pois é. Deixando a Lastro de lado. Que rufa os tambores. E que pé será que ficou a Gnosis? 2,81%. Olha lá. Deu uma leve pampadinha. Parece que a galera se empolgou aí com o rebrand, né? Com a troca de nome. Com a troca de nome do projeto. Então, a gente viu aqui seu projeto Gnosis tem um futuro bastante promissor. É uma galera bem séria aí. Tá desenvolvendo um trabalho bem sério desde os primórdios do Ethereum, né? E parece que a galera tá curtindo. Curtiu aí essa história de rebrand.
Então, ó, quem apostou em positivo se deu foi é bem. Quem apostou em negativo se deu foi é mal. Então, só tenho a lhe dizer, meus amigos. Quem apostou em negativo, paga marreco, passe os seus bloquitos. Tá pago. Tá pago. Então levaram aí, ó. Pô, 50% cravado. Essa é raro acontecer, né? É raro, é raro. Ixi, o Balotim reclamando ali, ó. Pô, mas subiu tudo. Acho que o pai foi subindo. É, Balotim, dessa vez falhou, né? Pelo jeito. Pelas suas palavras aí, né? Aparentemente, né? Dessa vez é difícil ganhar todas, né? O cara tava engatado aí numa primeira, levando todas desde o início. Nossa, o cara nem entrou, né? Que o mercado ficou mais em dúvida, ele nem entrou. É incrível, o Balotim tem, assim, olha, te contar. Bom dia, Thiago Sass, bem-vindo. Bem-vindo a galera que tá chegando aí, Mamba Trade, o próprio Balotim, né? Que já chegou. Tuco Albuquerque, bom dia. André Julião, é nóis, tamo junto. Bom dia. Galera, ó, já avisos, vou tentar lembrar de avisar no final da live. Ontem eu queria avisar no final da live, acabei esquecendo. Mas então, botei lá no Discord mais informações lá sobre o nosso evento, que é o torneio de Valorant, que vai acontecer no dia 13 de março. Ah, tem mais informações lá. Então tá no Discord. Eu sugeri algumas pessoas para serem capitães de time, baseado no rank que eles atingiram no Valorant, né? Por quê? Por que eu sugeri essas pessoas? Porque eles têm mais experiência, né? Como tem gente que nunca jogou e tá começando agora, pô, tem umas estratégias aí, cara, que quem tem um rank mais alto tem umas manhas, sabe? De falar, ou pelo menos uma ideia de noção de jogo, de falar assim, cara, fica um pouquinho mais aí, não sai não, não sai correndo, não põe a cara, tipo, não olhe agora, né? Ou então, faz uma flash pra mim aqui, vamos entrar rushando A, fazer um fake A e o pessoal entra B. Essas táticas, essas estratégias, quem chegou num ourinho ali, quem chegou numa platina, tem umas manhas a mais. Fica mais fácil, ainda mais o Valorant, que depende muito do coleguinha, né? É um jogo que não é que nem o CS, onde todo mundo tem flash, molotov e HE. Não é assim, todo mundo tem as mesmas, né? Cada agente tem uma característica específica e tem utilitárias, tem habilidades específicas. E aí a cara que chegou num ouro ali, que tem um rank um pouquinho mais alto, já saca umas manhas pra poder ajudar o time, né? Inclusive na divisão do time, inclusive. Usa esse botão aí, não, esse não, meu capitão da instrução. É, não vai ser meu botão que você vai apertar, até porque os botões são configuráveis, tá? Mas sim o que vai usar. Quem nunca meteu frag no time jogando de Raze ou stunou o time todo de Breach? Pois é, Balotim. Tu sabe o que a gente tá dizendo aqui, né? Eu que jogo de Breach atualmente. Atualmente, né? Depois das 300 horinhas de Sova, eu já tô com quase 200 de Breach, né? E tô jogando bastante Breach atualmente. E, cara, quem nunca stunou o time? Quem nunca cegou o time todo, né? Principalmente quando não tem comunicação. E você vai lá dar um stun e a galera sai correndo pra cima do stun e depois vem te xingar. Porque tem um sinal claro no chão de que o chão vai explodir, né? E os caras correm pra cima e ficam bravos com você, em vez de parar. Opa, tá stunando, para, né? Isso porque você avisa tudo. Pois é. Então, eu sugeri alguns capitães baseado no ranking mais alto que o cara atingiu. Não significa que tenha esse ranking hoje, mas se chegou lá, alguma experiência tem, né? Então eu fiz uma sugestão. Se os capitães, pros capitães estiver ok, na sexta-feira, agora, sexta-feira, dia, hoje é 16, é 18.
sexta-feira 18, faremos a seleção dos times online. Então, vou falar com os capitães vão entrar no Discord, a gente vai entrar por voz lá, vou montar a planilha e a gente vai fazer a seleção do time, dos times aqui na live, né? Também tá lá aberto para votação no próprio canal Gaming Crypto, lá no Discord, se serão 4 times ou 5 times. Vocês decidem. Se forem 4 times, tem gente lá na lista para reserva. Se forem 5 times, e a gente sabe que vai ter gente que vai furar, vai dar aquela mancadinha básica, saca? Vai chegar na hora do sorteio e falar, meu papagaio perdeu uma pena e eu tive que repor. Sabe essas coisas, tive que colar com o Super Bonder e aí o cara vai dar aquelas desculpas e tal, né? Você sabe como funciona. Você sabe como funciona, né? E então aí não vai ter gente suficiente aí pra fazer, não vai ter reserva. Aí o que a gente faz? Quem tiver nos outros times que quiser dar um suporte pro time e tal, aí vai fazer um revezamento interno. Tem que levar minha avó no jiu-jitsu, né? Boa! Levar a avó no jiu-jitsu é uma ótima desculpa. Vai acontecer. Então, aí vai ter que rolar um revezamento entre os times, saca? Pra não dar um W.O., que não é a intenção, aqui é pra todo mundo se divertir, aí alguém vai fazer mais jogos. Eu duvido que alguém vai reclamar de jogar mais vezes. Eu duvido, né? Mas aí rola um revezamento entre os times aí. Então tá lá pra votar, votem 4 ou 5 times, né? Se forem 4 times, são 4 capitães. Se forem 5, são 5 capitães. Eu já sugeri lá quem seriam os capitães baseado nos cadastros. E aí na sexta-feira a gente já faz os sorteios de time. Já fui atrás, já levantei as coisas pra fazer as escolhas, tipo roda Jequiti. Cara, esse site aqui ele é muito legal. Vou até compartilhar com vocês que eu acho que vale a pena. Esse aqui, olha, cara, olha que barato esse site. Aí você põe lá, tipo, os nomes lá, time 1, time 2, opa, time 2 e tal. Eita, peraí que... Ah, lá no Linux ele coloca todos. Aí ele faz a seleção. E aí você escolhe. Vai ser uns negócios legais, assim. Era pra ter mais, tá? Ele faz até o sonzinho, né? Legal isso aqui. Tem até musiquinha, cara. Esse site é maneiro. Aí, por exemplo, se o time 2 ganhou, tem mais gente pra sortear, ele remove tudo, né? Que era pra ter vários time 2 aqui. Ele tinha dividido melhor na outra lá. Deve ser alguma opção aqui. E falhou. Alguma opção. Mas assim, temos coisas interessantes aí pra fazer o sorteio. A musiquinha de ritmo de festa é ótima, né? Eu achei da hora esse site, cara. Tá aqui, ó. Vou pôr o link pra vocês. Quem quiser é o Wheel of Names. Wheel of Names. Isso, cara, de grátis, você vai lá, bota, manda, roda Jequiti e vai que vai. Bem legal. Ah, Balotinho, putz, cara. Pena, que pena. Mas, bom, tem um mês aí, né? Dia 13 de março. 13 de março é o nosso camp, né? O nosso torneio. Vai acontecer, aparentemente vai acontecer. Tem bastante gente inscrita, né? Então, é isso, galera. Entra lá no Discord. Vota lá se são 4 ou 5 times. Os caras que eu sugeri aí pra capitães. Coloca o nome aí. Fábio, Kim e Rodrigo pra sortear um ban. Boa! Gostei dessa. De rodar a roda Jequiti aí pra sortear um ban no canal. Gostei dessa aí. Tá? Então é isso. Tá pago. Recados dados. Vamos pra pauta de... Então a gente vai falar aí hoje de um projeto de lei que está surgindo nos Estados Unidos aí. Principalmente depois daquele momento de ontem lá, onde a gente assistiu o pessoal lá no Congresso, no Parlamento canadense, criando um estado de emergência fictício para poder criminalizar e colocar os protestantes
como terroristas. Isso foi um absurdo sem tamanho, não desceu ainda, tá entaladíssimo, né? Protesto ser caracterizado como ato de terrorismo. Isso é um absurdo, não tem... Então, nos Estados Unidos foi lançado um novo projeto, né? A gente vai falar sobre ele. É, vamos falar por que a SEC fica rejeitando os ETFs spot de Bitcoin, né? O que está acontecendo lá. Vamos falar de Binance e investigações. Vamos falar sobre Bielorrússia, né? Descendo um decreto na porrada aí para tentar dar suporte à livre circulação de cripto no país. Cara, que passo importante. Vamos falar de países aí legalizando DAOs. Vamos falar de Nubank. Vamos falar de Warren Buffett, né? O maluquinho lá que investe numa porrada de coisa. O Sr. Buffett, né? Vamos falar de privacidade. Vamos falar de privacidade. Como que o Bitcoin protege a nossa privacidade e luta contra a opressão. Coisa que eu sempre falo aqui. O Bitcoin ele vai ser importante para você não por causa do preço. Aliás, pode até ser por causa do preço, mas essa é uma variável que a gente não controla, né? Mas ela vai ser importante para você manter sua privacidade e lutar contra governos autoritários. Pode ser que em um determinado momento aí, qualquer satoshizinho que você tenha na sua wallet vai te fazer muita diferença aí entre ter liberdade e não ter de verdade. Liberdade. Não ter liberdade de verdade, né? Jeff, bom dia! Escolou lá, né? Eu peguei a foto, cara. Até mandei pra eles. Obrigado. É o seguinte. Ah, recado. Continuação de recados aqui, ó. O Startup Estônia está em São Paulo neste momento. Agora. O Startup Estônia está no Brasil, né? Eles foram pra Floripa. Foram para o BR, foram para São Paulo. Ontem aconteceu o primeiro meetup. E tem mais dois meetups da galera do Startup Estônia em São Paulo. Então, eu publiquei lá no LinkedIn, eu compartilhei o post deles. É na quinta, né? Amanhã. Então, eu compartilhei o post deles lá no LinkedIn. Quem quiser saber mais sobre Estônia, e residency, startups, empreendedorismo, como relocar, custos e tudo. Galera, são mais dois meetups, dois Startup Estônia em São Paulo. Aquela galera que eu trampo aqui com eles, né? Naquele grupo lá que eu lidero dentro do Startup Estônia. E tem coffee break na faixa, né? Sempre tem, viu, Jeff? Isso eu vou falar que é uma característica dos caras. Que sempre tem um coffee break na faixa lá. É super importante para eles ter comida em todo evento, toda apresentação. Se não tiver comida, não teve evento, né? Obviamente, dependendo do evento, tem um pouquinho mais, um pouquinho menos. Mas eu vou falar que quando eu tava lá no escritório, eu tinha certas restrições alimentares, né? Devido a baixo salário. Sabe como funciona essa coisa, né? De startup e tal. E, cara, eu vou falar que eu sobrevivi na Estônia por muito tempo, me alimentando só nos coffee break dos eventos que os caras faziam lá. Como tinha muito evento lá no co-work, e todo evento tem os coffee break, então era evento quase todo dia, cara, eu já me adiantava com a agenda só pra saber se eu ia comer ou não em casa antes de sair ou se eu ia deixar pra comer só lá no escritório mesmo pra pegar o coffee break, cara. E olha, vou te dizer que salvou aqui, deu pra dar uma economizada boa na alimentação só de coffee break, cara. Só de coffee break. Aí eu descia, saía do escritório, os caras apresentando lá, descia lá, sentava na mesa, dava uma assistida no negócio e tal... Comia, obviamente, e voltava pro trabalho, né? Mano, fiz muito disso, cara. Não consigo nem contar o número de vezes que eu fiz isso, né? Trocou ideia com eles, Jeff? Que legal, cara. Eles são muito gente boa, né? A Annika e o Sander, eu trabalho diretamente com eles aqui no, no,
no Startup Estônia, né? O Sander é responsável por marketing, a Annika, ela está responsável pelo talentos globais, né? E esse grupo de trabalho que eles criaram lá e me chamaram para liderar é justamente para liderar o ecossistema de talentos globais da Estônia. Então, eu tô ajudando eles nesse grupo lá. Tá bem devagar, pra ser bem sincero, tá? A galera que tá lá trampando tá muito devagar. Ele tava vendo o Instagram lá do Rossello, ele tava aí na Estônia apresentando o Blue Token. Aqui na Estônia? Ou ele tava apresentando lá no... Pro pessoal da Estônia, lá em Floripa. Porque o Rossello estava com o pessoal do Startup Estônia... em Floripa. Ele me mandou uma foto com a Annika, inclusive, né? Eles estão me convencendo a trocar a Suíça por eles, porque eles são muito menos burocráticos, sem sombra de dúvidas. Para conseguir trampo, sem sombra de dúvidas, Jeffrey. Trampo aqui na Estônia é papum, cara. Tem uma equipe do governo muito focada, fora o Startup Estônia, que cuida das startups. O governo estoniano tem uma área chamada Work in Estonia. E eles estão... Tem representantes do Work in Estonia no grupo lá que eu lidero, né? Eu tenho representantes lá comigo. E o Work in Estonia, eles cuidam. Inclusive, por exemplo, se vai um casal com família, eles tratam de achar e relocar esposa, escola para as crianças, para a família inteira não ficar desassistida. Para a família toda não ficar desassistida. E, meio assim, na Suíça, você vai e você se vira, né? E a Suíça, cara, sei lá, é mais que o dobro, 3 vezes mais caro do que aqui na Estônia. Tudo. É Suíça, né? Vamos combinar? Suíça, né? E aqui na Estônia, pra quem vem de fora, eu acho que o salário mínimo pra trabalhar aqui na Estônia, pra quem vem de fora... Tá na casa de 1.700 euros pra quem chega, pra qualquer assistente e tal. Deve aqui é cara. Vou te falar que os caras pagam relativamente bem, viu? Relativamente bem. O Rossello tava com o pessoal do Startup Estônia lá em Floripa. Foi isso, não era que ele estava na Estônia. Ele estava com o Startup Estônia aí em Floripa. E aí, eu dei uma força pra eles, inclusive, né? Contatos, conexões e tal. Eles vão conversar agora com a Associação Brasileira de Startups, com o Google, essas coisas. Que o que eu consigo de network poder dar uma força, eu conectei eles, né? Então, eles estão conversando com bastante gente. Porque, assim, o estoniano, ele gosta muito do brasileiro. Muito, sério mesmo. Essa parte é real, né? Porque o Brazuca trampa bastante. A gente trampa, a gente se vira, a gente se vira nos 30, a gente põe de pé o projeto, a gente é muito criativo. E o estoniano, ele é meio que quadradão, saca? É quadradão mesmo. Não tem, tipo, ele não pensa quais as alternativas que poderiam ser feitas, se não tá na frente dele, assim. Mas não é que é o estoniano. É meio que geral, assim. E o brasileiro, até porque a gente tem que se virar nos 30 pra tudo que a gente vai fazer. Pra tudo. Tudo. Então, a gente tem esse pró. E eles gostam muito disso, dessa característica do Brazuca, né? Trampa, o quanto tiver que trabalhar. E beleza. Então, eles estão aí. Foram pro BR. Obviamente, né? Eu fiz bastante propaganda do Brasil aqui, do ecossistema aqui na Estônia. E assim como eu consegui criar o interesse, ajudar a criar o interesse do Brasil na Estônia, eu aparentemente tive um relativo sucesso em ajudar a criar o interesse da Estônia no Brasil, né? A gente sempre fala que a gente tem que conquistar as pessoas pela forma como a gente atua, né? Pelo exemplo. Não pelas coisas que a gente fala. Porque falar é fácil. O estoniano sabe melhor que ninguém o que é o marketing. Falar é fácil. Agora, você vivenciar aquilo que você fala é outra história, né? E então, eu acho que eu consegui dar uma contribuição boa
tornar mais próximos esses dois países, né? Muita gente fala que mesmo antes da Original Mais sair do Brasil, quem era Estônia? Quem era Estônia? Né? O que que era Estônia? Aí eu vim pra Estônia, botei a Estônia no Fantástico duas vezes, né? O Fantástico me entrevistou duas vezes. Diversos jornais vieram pra cá pra me entrevistar. É, político, cara. Nossa, eu fui visitado por um monte de políticos aqui também. Cara, o que tá acontecendo, né, nesse lugar? Então eu consegui meio que colocar a Estônia no mapa no BR, porque faz sentido. Não é que as mil maravilhas. Não é que as mil maravilhas. Tem seus problemas, né? Tem seus problemas. Mas, assim, pra empreender, e você quer fazer um projeto global pra empreender, é um lugar legal pra empreender. E aí, cara, falar em segurança. Segurança pra família, de ambiente, seguro mesmo, né? Eu já falei aqui várias vezes, eu saía, às vezes, 4 horas da manhã do escritório, mochila nas costas com laptop, e não passa pela cabeça que você vai ser assaltado. E não vai. Não vai acontecer, né? E a Estônia, ela é mais barata em relação à Europa, o restante da Europa. O que é muito caro, Suíça é muito caro. Eu meço as coisas por preço de pizza, saca? Por acaso, assim, né? Então, enquanto aqui eu pago uma pizza boa, boa pizza, entre 8 e 10 euros no máximo pra pegar uma pizza da hora, na Suíça eu não consigo comer por menos de 30. Bom, vamos combinar, né? A minha unidade monetária de quando eu viajo é pizza, né? Pizza Index, pois é, Pizza Index. Porra, casa, aí, cara. Pamonha, pastel e caldo de cana. E pão de queijo. Aí fica devendo, cara. Vou te falar que se tem coisa... Pão de queijo tem, você achou? Ah, tá. Ah, a Miriam achou um pessoal, um brazucas, que estão fazendo pão de queijo em algum lugar aqui. Então, assim, ela falou, pão de queijo tem. Mas tem que, né? Mas é Brazuca que tá fazendo. Em algum canto aqui tem brasileiro fazendo pão de queijo. A Miriam que é conectada aí nos lances, né? A Miriam que socializa aqui do casal, né? Pão de queijo custa 2 marés. É, deve ser, né? Brigadeiro, pão de queijo, essas coisas devem ser mais tenso, né? Mas é isso, né? E eu ajudo muito o pessoal do Estônia Hub, inclusive no estabelecimento deles. E eles estão trazendo muitas empresas do Brasil para a Estônia para bater um papo. Inclusive, eles sempre me convidam, a embaixada sempre me convida também para falar. E aí eu apresento, cara, apresento do ponto de vista de um brasileiro vivendo na Estônia. Eu apresento as coisas, né? Falo, não falo todos os perrengues, né? Obviamente. É, mas, assim, é legal. É legal, não tenho nada a reclamar do ambiente que eu tenho aqui. Cara, porque basicamente, né? Eu podia ser um ótimo ermitão. Se eu pudesse viver numa caverna, tendo internet e um computador, eu tava bem, saca? Tava bem, é o que eu preciso. Então, com isso, o pessoal do Startup Estônia agora estão iludidos, né? Acham que todo brasileiro é tão legal, né? Então, aí. Estão aí conversando com o ecossistema. Tenho certeza que foram super bem recebidos. E espero que o ecossistema tenha uma ótima impressão aí. Quer dizer, o ecossistema, né? O Startup Estônia tem uma ótima impressão do ecossistema BR, né? Eles me mandam mensagens, a Anika me manda mensagens quase que diariamente, assim. Ela tá bem impressionada. Mas é que, cara, vamos combinar? Ela não foi pro Porto Digital, não conseguiu fazer com que a trip fosse até o Porto Digital. Eu gostaria que ela tivesse visitado o Porto Digital também, tá? Mas, como não deu, a gente consegui, né? Conseguimos conversar, eles estão foram pra Floripa e foram pra São Paulo. Cara, são dois baita ecossistemas, não tem o que falar, né? O ecossistema de Floripa é monstruoso de startup lá. E o ecossistema paulista também, né? São Paulo também. E ela eles estão bem impressionados, assim. Estão bem impressionados. Então, pro que era do interesse deles, que era ecossistema de startups, eu acho que valeu.
É, e eles sabem que podem contar comigo, né? O que eu posso ajudar, eu ajudo, conecto. E vou dando uma força, dando meus pulos, né? Dando meus pulos. O dia tem segundos infinitos, não é que nem o pessoal fala, ah, mas o dia só tem 24 horas, você tem que dormir. Eu falo, cara, se até o Bitcoin a gente divide em Satoshi, se você contar o dia por segundos, você tem tempo pra caramba, né? Se você for eficiente no, na sua divisão de tempo, você consegue fazer bastante coisa, né? Ó o Jeff aí já avisando, ó. Quem puder ir lá na Casa Pompeia, vai lá amanhã, tá? Então tá no meu LinkedIn, tem o link, tá no LinkedIn. Deixa eu puxar aqui, vai, já que a gente tá falando disso. Tenho certeza que eles vão ficar super felizes. Putz, eu acho, pra ser sincero, eu acho que eu não tenho nem o LinkedIn logado aqui nesse computador. Eu não uso o LinkedIn. Tenho logado, sim. Deixa eu pegar aqui, ó, o último post que eu fiz. Que é esse aqui, ó. Compartilhar com vocês. Ó, quem quiser... Ah, tá aí o QR Code. Ó, o Startup Estônia tá em São Paulo fazendo alguns meetups para conversar sobre e-residency, o ecossistema de empreendedorismo aqui da Estônia. É o momento de tirar todas as dúvidas da Estônia. É, vocês vão reparar aqui que eu recebo muita mensagem e eu não respondo, né? Porque, cara, é muita mensagem. E aí eu não respondo ninguém para não deixar a pessoa que eu não respondi chateada. Então não leio de ninguém e não respondo, tá? Não se sintam ofendidos, eu ajo igual com todos para ser justo. Então, tá aí o post do Startup Estônia, tá aí o link na tela. Eu acho que é só dar uma pistolada aí. E você já acessa e pega os dados aí do... Ó lá, teve ontem, vai ter quinta. Se eu pouco me engano, teria dia 18 também, tá? Pela mensagem que a Anika me mandou ontem. Tem um amigo que trampa na aceleradora da FGV. Não sei se teria tempo hábil pra tentar um contato. Tem, né, Balotinho? Eles estão aí só pra fazer contato. E tem um... eu acho que são duas ou três pessoas do Startup Stone. Eu acho que não é só a Anika e o Sander. Eu acho que tem mais alguém que tá com eles aí. Então... Cara, contata o povo lá. Contata o povo, eles são super atenciosos e eles estão querendo conversar, né? Acho que vale a pena. Cara, pra ser sincero, eu não lembrei da FGV. Pra ser sincero, sincero mesmo. Eu não lembrei da FGV. Cristine, pode ser. Oi? Pessoal do Brasil Lab também. Cara, a gente participou de tanto programa de aceleração aí no BR. Eu não lembrei, não lembrei. Agora falando em programa de aceleração que a gente participou. Cara, eu dei aula na FGV. Né? Dei aula na FGV. Tem Brasil Lab, tem Accenture, tem uma porrada, né? Mas tudo bem. Tudo bem. Pessoal tá bem conectado, eles também conseguiram vários contatos, estão conversando com muita gente, inclusive governo, né? Não só aceleradoras, mas governo. Vale a pena. Vale a pena. Quem tiver disponibilidade, amanhã, 18h30, lá na Casa Pompeia, a galera vai estar fazendo a apresentação sobre a Estônia, vão falar de números, né? Vão bater um papo lá. Vale a pena. Quem quiser saber mais sobre Estônia, bate um papo lá com esses caras aí que você vai valer a pena, tá? Então vamos lá para a pauta de hoje. Recados dados, né? Um monte de recados dados. Na pauta de hoje, Keep Your Coins. Olha só, depois da treta que aconteceu lá no Canadá, um congressista americano, ele introduziu um projeto de lei chamado Keep Your Coins. O que esse projeto de lei faz? Né? O que esse projeto de lei faz? É uma proteção para os usuários cripto terem os seus assets digitais em seu controle, de maneira que proíba as agências federais de restringir o uso
de moedas virtuais por uma pessoa para comprar coisas ou serviços que a pessoa queira usar. Não é interessante? Se vai funcionar, se vai ter sucesso, ir para frente, não sabemos, né? Mas é fatão que esse cara, esse projeto de lei, quer proibir as agências federais de colocar a mão no seu Bitcoin. Governo quer passar a mão, né? Governo quer passar a mão. Não quer passar a mão para te fazer carinho, né? Ele quer passar a mão, uma para tapar seus olhos, outra para enfiar a mão no teu bolso. Né? Isso é que o governo normalmente quer fazer. E aí a ideia é, cara, é passar uma lei dizendo: ô governo, vocês não poderão, em hipótese alguma, restringir o acesso das pessoas às criptomoedas ou criar qualquer ambiente nocivo aí para que elas possam ter as suas criptomoedas consigo próprias. Lembra? Sem sua chave, sem suas coins, né? Oh, Slapeles. Ah, isso é mentira. Político fazendo algo de bom para quem usa Bitcoin contra o governo ainda? Pegadinha do malandro. Provavelmente terá que declarar e pagar imposto para garantir isso. Então, cara, aparentemente não, viu? Esse cara aqui, ele é super Bitcoin friendly. E ele diz que tá trabalhando, né, tentando passar esse projeto de lei desde 2016. Não é de hoje. Não é porque foi assim, ah, foi no susto. Mas ele conseguiu introduzir isso graças ao incentivo canadense. Vamos dizer que essa fala de ontem da dona Freeland incentivou os caras a aceitarem. Ele falou: a gente tá trabalhando nisso desde 2016. É inacreditável que o Congresso não quer se unir para acabar com esse injusto, imoral e inconstitucional prática de roubo de ativos civis, a.k.a. roubo do governo, roubo governamental. Cara, esses caras parece que existem. Esses caras parece que existem. São as exceções à regra, né? São as super exceções à regra, mas parece que eles existem. E ele é meio que é a colega aí pró-cripto, né, da senadora Cynthia Lummis lá e outros que estão trabalhando fortemente, né? E ele falou, inclusive, foi convidado a dar uma palestra lá, falou na Bitcoin Conference de Miami do ano passado, ele tava lá. Ó, falou que a ultra-regulação no setor cripto em relação às wallets privadas é um, cara, é um approach horrível, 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 né? Olha aí, o cara ele ainda tá defendendo aqui a Constituição americana, né? Eita, peraí. Ó, vamos chamar o Ricardo já. O Ricardo dorme até tarde. Eu quero ter que chamar ele porque senão ele dorme. Vai lá, Ricardo, chega aí. Gostaria que o país levasse a ameaça à privacidade tão a sério quanto leva a ameaça à segunda emenda. E aí, cara, deixa os caras trabalharem lá, né? Sabe por quê? A gente sabe que os Estados Unidos é vitrine. Então, de repente, esse tipo de movimento acontecendo por lá pode incentivar os políticos paga-pau. E aí não tem problema você pagar pau, né? A gente até incentiva. Seja paga pau desse aqui, você pode ser paga pau. Do resto, não, né? Mas seja paga pau desse cara aqui. Olha o que tá sendo feito lá. E, cara, usa como exemplo. Usa como exemplo. Ó, o Jeff, ó. Quem quiser link da inscrição no Startup Stone amanhã, me manda um sussurro. Pode ser por sussurro ou mesmo lá no Discord, tá? Jeff também de vez em quando aparece por lá, que coisa compartilha por lá. Eu sei que eles no post, aqui ó, nesse post que eu compartilhei, tem o link da inscrição, o pessoal colocou na... Ah, eu sei lá, cara, eu tinha visto o link da inscrição em algum lugar. Não tá mais aqui, não tô achando. Load more comments. É, não...
Não, comi bola, achei que tivesse aqui. Achei que eu tinha visto mesmo, mas não vi. Então, desvi. Eu vi e desvi, né? Não, a não ser que seja esse link aqui, talvez. É esse? É esse aqui mesmo. Tá no post. Ah, é, Jeff. Tu é VIP, viu? Você pode colocar no chat o link se você quiser. Tá? Você tá com VIP. Aí você pode jogar no chat aí se quiser. E tá aqui o link também, ó. Tá na tela. Quem quiser se inscrever, é o link que tá no post lá do Eventbrite. Tá? É o link que tá no post lá. Então você pode chegar e acessar aí. Tá valendo, tá? Então tá aí na tela. Bom, esse cara então ele fala, ó, as pessoas, um número gigante de pessoas reconhece que, cara, quando acontece esse tipo de fala imbecil, colocar protestante como terrorista é no mínimo imbecil, no mínimo, né? Aí fala assim, ó, cara, Bitcoin resolve, né? Isso só é verdade com a autocustódia. É, account base de cripto tem as mesmas vulnerabilidades. Cripto em exchange pode ser confiscada, pode ser bloqueada. A gente sabe disso, tanto é que a gente faz o sorteio aqui o tempo todo de hardware wallets, né, para que você tenha a sua autonomia. Então olha a defesa do cara, ele falou, ó, Bitcoin resolve, né? Bitcoin resolve. Mas isso só é verdade com a autocustódia, se você for dono das suas chaves e você armazenar sua criptomoeda com você. Account based é tipo sua criptomoeda em contas, tipo numa exchange, tem o mesmo tipo de vulnerabilidade. Chega o governo lá e fala, bloqueia a conta desses caras, e é bloqueada. Então eles têm um projeto de lei, que foi o que eles deram entrada lá, que se chama Keep Your Coins Act. Esse projeto de lei. Para proteger a sua wallet da mão gorda do governo. Que quer chegar e meter a mãozona mesmo, né? Ah, os caras escutem, né? Self-custody como hardware wallet? Não necessariamente. A gente sabe que autocustódia não precisa ser somente com a hardware wallet. Você pode fazer em papel, você pode fazer em metal, você pode fazer, escrever na parede, você pode pintar, sei lá, um armário com a sua chave privada. A autocustódia significa ter a posse das chaves privadas das wallets das suas criptos. Essa é a autocustódia, tá? Importantíssimo que você seja capaz de fazer isso, porque deixar na exchange. É o Túlio. É, mas para derrubar esse tipo de lei é fácil, só falar em estado de emergência. É, então, o estado tem os gatilhos dele, né? Tanto é que o Canadá precisou colocar estado de emergência justamente para poder fazer tudo, né? Mas tem uma coisa, Túlio. Tem uma coisa. Uma vez que a cripto está na sua wallet, o governo não consegue botar a mão. E aí você pode negociar. Eles podem falar assim, ah, a gente está limitando tal, mas a partir do momento que ela está na sua wallet, o governo não tem como botar a mão. Né? Não tem. E aí você tá livre para poder negociar. Como você falou, pode derrubar, sem sombra de dúvidas. Colocou em estado de emergência, derruba e tal. Mas uma vez na sua. Porque não é só a lei. Tem que ter o lado do cidadão ter consciência de que exchange não é o lugar para você guardar suas criptomoedas. Exchange como. Desculpa, como o próprio nome diz, exchange é troca. Exchange é o local de troca. Vocês acreditam mesmo em confisco em países desenvolvidos? O André Julião colocou no chat. Cara, eu acho que governo pode, eu não duvido de nada que o governo possa fazer. Eu não duvido de nada. Não duvido de nada. Se não for confisco, é bloqueio. Né? Se não for confisco, é bloqueio. E eles fizeram o Canadá. Canadá é considerado um país desenvolvido, não é?
não mandou bloquear as contas de crowdfunding dos caras, inclusive conta bancária, inclusive poder encerrar a conta bancária da galera? É, pra mim, confisco e bloqueio tá ali, cara. Ele vai tirar o seu acesso àquilo que é seu. Né? Então, assim, no Canadá eles fizeram. No Canadá fizeram. Ó, assunto que pode ser do interesse de muitos aí, né? Por que que a SEC continua rejeitando os ETFs spot? Né? Continuando aqui na onda de governos, né? Por que que a SEC tá fazendo? Ó, no tópico anterior ainda, o André Julião colocou no chat lá, ó. Cash em conta corrente em banco pode ser congelado se você entrar na blacklist do governo. Exatamente. Então, dinheiro em conta do banco passa pelos mesmos problemas que contas em exchanges, que contas em crowdfunding e tal. Se o governo consegue... Se alguém controla o seu recurso, se alguém tem a chavezinha aí para decidir se aquele recurso vai cair para você ou não, o governo pode ir lá e bater um papo. Imagina, chega o FBI, a CIA, ou mesmo o governo americano, para a empresa de crowdfunding, então falar, ó, vamos bater um papo? É o seguinte... Vamos conversar aqui. Fecha a conta dos caras. Não vou fechar. Fala, cara, sim, na boa. Se tem uma coisa que você não quer fazer, é ir contra o governo, né? De que lado você tá? É. Não vai ter roadshow no Rio de Janeiro, não, é, Peter. Esse ano, dessa vez, eles estão indo só a Floripa e São Paulo. Quem sabe uma próxima vez, né? Eu gostaria que fosse maior a viagem deles aí no Brasil, mas não vai ser curta. Neuraman, onde acho invite pro Discord? Exclamação Discord no chat. As leis protegem mais o direito de propriedade do que o cash em banco, não acham? É porque o cash em banco não é seu, né, André Julião? Quando você assina, quando você abre uma conta no banco, tem uma cláusula lá que diz que o banco, o dinheiro não é seu, o dinheiro é do banco e você teria um direito que o banco pode revogar. Tá lá no contrato. Incrivelmente está lá no contrato. Infelizmente o dinheiro não é seu. Eu não sei que a lei tipo, protegeria a propriedade privada e não o dinheiro no banco, porque o dinheiro no banco tem a propriedade, é do banco. Safados, né? É do banco o dinheiro. Então, e o banco sabe proteger o dinheiro dele, né? Sabe bem proteger o dinheiro dele. Multiplicar, o milagre da multiplicação dos dinheiros na conta bancária e tal. Mas voltando aqui, ó. As principais preocupações aí da SEC em relação ao ETF Spot, né? Eles dizem que não tem, ó, isso aqui é de uma das propostas que foi recusada recentemente, informações é da SEC, tá? Não tem dados ou análises que suportem o argumento que a arbitragem entre as plataformas de Bitcoin ajuda a manter os preços alinhados entre elas. Isso aqui os caras vêm falando já faz um tempo relativo, viu? É, a preocupação do preço spot do Bitcoin é que ele poderia ser manipulado numa exchange e causar uma disparidade de preço. O que eles querem é que o preço seja praticamente único entre todas as exchanges, né? Mas aí a galera da reportagem, eles foram atrás e falaram que pegando as grandes exchanges, e eles colocaram aqui, ó, Bitstamp, Coinbase, Gemini, ITBit e Kraken, disseram que a diferença é minúscula, é quase 100% o mesmo preço entre todas as exchanges. Então assim, cara, ele falou, olha o mercado. Mas aí os caras falaram que não tem dados ou análise que dê suporte a esse argumento, né? E a exchange, no caso essa BZX, que teve a proposta negada, eles falam que ela não conseguiu demonstrar a metodologia proposta para calcular o índice, né? Que poderia transformar esse ETP, aí no caso um ETP, resistente a fraude ou manipulação. Neuroman, obrigado pelo Prime, cara. Obrigado pela força, tamo junto. É. Então,
Esses dois pontos aí são os pontos que deixam a SEC com receio de aprovar o Bitcoin Spot, né? O André Julião, na minha opinião, o problema do Spot vai ser quem é o responsável pelas chaves dos BTCs, dos donos das shares dos ETFs. Complicada essa questão. Isso é um fato, né, André Julião? Você está comprando uma parcela do ETF lá, não está comprando o Bitcoin em si. E aí, como eu até comentei ontem, eu acho, a chave vai ficar com o fundo, né? O fundo vai fazer a compra, o fundo vai guardar e vai estar lá com o fundo é dono das chaves, né? E aí você vai ter um conselho, essas chaves vai ser uma multisig, vai estar dividida entre diversas pessoas e tal, cabe ao fundo definir. Porque tem quem está comprando o ETF vai comprar só o papel do Bitcoin, não o Bitcoin em si, né? O Rip Magal, ele tá enrolando para aprovar porque sabe que isso acelera a adoção de cripto. Então, como eles disseram aqui, esse medo de falar não tem análise que dê suporte, que a arbitragem ajuda a manter o preço alinhado, para mim isso aqui é uma desculpa. Para mim é uma desculpa, né? Se você olha o preço do Bitcoin nas principais exchanges, mercado, o preço é muito parecido. Isso é muito parecido, né? E aqui eles trazem nesse artigo mesmo, eles trazem aqui a diferença em porcentagens entre diversas exchanges e tal, né? Então, sei lá. Tá aí, ó. Eles falam que o preço spot, a disparidade de preço spot entre exchanges é mínima. Eles coletaram aqui, ó, baseado em dados coletados de 18 exchanges do CryptoWatch. Aí eles pegaram essa CryptoFinance. E levantaram aí os dados diretamente. Eles têm até dados históricos aqui nessa CryptoFinance, né? Legal esse projeto aqui. Vou até olhar o preço dele aqui já. Vamos ver se tem preço. Eu odeio site que não bota preço nos bagulho. Fala pricing, não coloca. Cria uma conta gratuita. Com um saldo inicial de 250 euros. Que raios! É pra você... Não entendi. Vou deixar aqui pelo benefício da dúvida, né? Não faz sentido. Ué... FreeCore, Connect to My Exchange, tem gráficos de mercados, portfólio, chat, tema personalizado, APIs, você paga por uso, tem trial, que é aqui, ó, buy créditos com Bitcoin ou cartão de crédito, bônus para compras em grande quantidade. Ah, entendi aqui, ó, um dólar, 100 créditos, né? Então eu quero dar uma pingada na API. 2 a 15 créditos para cada 1.000 pedidos, para cada 1.000 pingadas, né? Pela WebSocket, para receber grandes volumes de dados, 120 créditos por banda, por gigabyte de dados, 120. Então sai 120, 1.20 dólar por gigabyte. Barato, né? 15 dólar por execução do Zapier. Não é caro, não. 15 dólar, não. 15 créditos. 1 dólar são 100 créditos. Legal, né? Legal, né? Gostei. Vou dar uma olhada mais a fundo nessa plataforma depois para uns projetos que a gente tá mexendo. Então, eles usaram essa CryptoFinance, pegaram informações aí de diversas exchanges, né? Métricas de exchanges e 18 no total. Ele falou, cara, a disparidade de preço é mínima. É mínima. Ele falou, para ter um exemplo, preços de Coinbase e Gemini Bitstamp comparados contra a Kraken, a correlação dos pares é quase de 100%. Né? Interessante, né? O que o Slapelis colocou ali? Deixa eu ver, tem uns textos aí. Correram?
Pode ocorrer, como acontece com ouro, de emitirem mais papel para venderem e manipular o mercado BTC, porque o Wikileaks e a galera já percebeu que para cada ETF de ouro, só um entre 999 realmente tem lastro que emitem mais papel para jogar o preço para baixo. Pode, Slapelis? Sem sombra de dúvidas, tá? Sem sombra de dúvidas. Inclusive, eu acho que isso aí faz parte do jogo de Wall Street, né? Que é fraudar. Não é equivalente praticamente Wall Street com fraude na bolsa? Eu acho que tem uma correlação, né? Eu acho que sim, Slapelis. Acho que sim, tá? Eu não entendo essa vontade lá fora de abrir um ETF num ambiente depreciado em tecnologia que não vai ficar aberto 24/7. Não faz sentido. André, eu acho que só faz sentido porque existem muitos investidores institucionais que não podem investir em criptomoeda. Principalmente empresas de capital aberto, elas só podem abrir, só podem fazer investimentos através de ambiente, plataformas, né? Ou ETFs, ou bolsa, em ambientes regulados. Ela não pode operar em ambiente não regulado, no caso, Bitcoin. Então, eu acho que o que os caras veem... Para a gente que está dentro desse mercado, a gente sabe onde comprar Bitcoin, onde vender Bitcoin o tempo todo. Para a gente é mais fácil, mas é que tem empresas que estão no estatuto. O cara não pode. E aí, para convencer os conselhos de dinossauro, tudo lá, primo do Fábio Oliva aí, tudo mastodonte, brutamonte, né? Os caras não tem como, não consegue mudar. Não consegue, né? O ecossistema cripto foi desenhado para fazer nossa própria custódia, eliminando o risco de confisco. Não faz sentido comprar ETF. Concordo. Na nossa cabeça, a gente que entende, não faz sentido nenhum ter o ETF. Eu nunca compraria um ETF de Bitcoin. Por que eu vou comprar o ETF? O Bitcoin não vai ficar comigo, vai ficar com os caras. Eu já não quero deixar o Bitcoin Exchange, vou deixar na mão dos caras lá em Wall Street, que vão ficar fazendo a festa lá. Não sei nem se eles... Como me garante que eles não estão dando uma de Tether aí imprimindo Bitcoin, vendendo posição no ETF e sem ter o Bitcoin lá como fundo de lastro, né? É difícil. Eles vão mostrar o wallet onde estão armazenados os Bitcoin? Se mostrar, fica mais fácil, né? Tem mais transparência. Agora, a gente sabe que eles não vão querer mostrar, né? A gente sabe. Bitcoin. Os caras... É que nem um monte de startup aí. Quer mexer com Bitcoin, mas não quer deixar tudo fechado atrás das portas. Não quer nem mostrar. Não dá, né, cara? Aí não dá. A gente sabe disso. Mas pra galera dinossáurica lá de Wall Street, talvez seja o único meio para as empresas terem exposição. E aí eles querem apostar na especulação, né? Querem apostar na especulação. É pegar esse monte de velho babão que quer só ter... Quer ter Bitcoin, mas não sabe como? Os Bitcoin da MicroStrategy foram comprados via pessoa física? Não, teve aprovação do board. Se eu pouco me engano, a MicroStrategy fez uma aprovação no board para uma mudança na regra da empresa para poder comprar Bitcoin diretamente e guardar. Agora, se esse Bitcoin está guardado com as chaves na MicroStrategy ou se está guardado numa BitGo da vida ou através de alguma empresa que está fazendo seguro, deixando o banco, sei lá. Ninguém sabe, mas saíram várias notas de quando a MicroStrategy teve votação do board para aprovação para poder comprar e colocar Bitcoin no tesouro da empresa, tá? Eles fizeram uma mudança lá na empresa para poder conter isso. O André mandou ali, ó, na minha opinião, vamos para um novo mundo. Nós vamos fazer toda a custódia de todos os ativos. Não vamos precisar de terceiros, é questão de tempo. É questão de tempo, André. Eu tô contigo e não abro. É questão de tempo e acho que não é questão de muito tempo. Eu acho que é questão de alguns anos aí, né? A gente conseguiu chegar ao mainstream através dos NFTs. Não é perfeito. Aliás, tá tudo cagado, né?
Tá tudo zoado. A gente falou em NFT aí, o mercado de NFT, pelo amor de Deus, tá bem ruim. Tá bem ruim. Mas as pessoas começaram a falar, ah, isso aqui tá comigo, né? Eu que me responsabilizo. Ah, eu tenho que usar aqui o MetaMask. Inácio Pandora, bem-vindo. Temos mais um mineradorzinho aí, né? 9 meses. Obrigado pelo Prime, viu? Tamo junto. Obrigadão, Inácio. Então, a galera começou a criar essa consciência agora. Com o NFT. Vai ser natural daqui a um tempo, porque hoje, até quando você compra ações, né? O papel não vai pra tua casa. Você paga lá os emolumentos, taxa de corretagem, taxa de administração lá pro broker que você tá usando. Ainda mais um monte de gente aí que usa broker do Itaú, usa broker do Bradesco, aquelas coisa maravilhosa que são aqueles brokers lá deles. Usa esses brokers, mas o papel o cara não vê nunca. Ele tem uma ilusão com uma marca no banco de dados lá no banco dizendo que é dele. Aí chega um cara mal intencionado lá e troca e já era, cara. Já era, né? Chega o hacker de Sorocaba lá e já era. Então o papel não tá com o cara. Qual seria o correto? Comprei ações, papel na minha mão. Né? Se já queimaram umas árvores aí pra fazer o papel lá, papel na minha mão. Não é assim que acontece, né? E com o Bitcoin, com as criptomoedas é diferente. Inclusive, as ações das empresas tokenizadas, poderão estar em posse da pessoa para fazer a sua autocustódia dessas ações tokenizadas. É mais fácil que o papel. E se eu quero negociar esse papel com outra pessoa? Eu vou lá e negocio. É meu, tá na minha wallet. Eu deveria poder fazer isso, né? Mas não posso. Com as ações de mercado. Eu deveria poder fazer. Cara, no Brasil, agora que a escrituração das ações lá pôde ser por meio digital, cara. Depois de quantos anos? Isso acho que aconteceu no ano passado, o ano retrasado. Eu tô meio sem noção de tempo aqui por causa do Covid, né? Da pandemia, mas foi o ano passado ou o ano passado. Até então, eu lembro que quando eu estava palestrando em 2017 sobre ICOs, eu tive um painel com um advogado de mercado financeiro, aí esses caras, falou que ainda em 2017 ou 2018, eu não lembro. 2017 ou 2018. Ainda era no livro. À mão. Um livro com todas as transações. Você tem que pagar alguém pra ficar escrevendo no maldito de um livro, cara. Caneta, papel, coitadas das árvores. Devia ser, né? Escrito a pena, né? Escrito a pena. Pois é. Macroel levou vantagem? Levou, que bom. Não sei do que, né? Tá aí. Mas, então, a gente vai evoluir. A gente tá evoluindo rápido, tá? Eu não posso dar, obviamente, eu não posso dar detalhes. Eu nem sei se eu ainda tô sob contrato de confidencialidade ou não. Mas tem projetos aí que podem entrar em sandbox regulatórios para tokenização de shares de empresas no BR, tá? É da CVM. Estão levando a sério. Pode ser que saia. Pode ser que saia antes do que você imagine, né? E aí, a partir do momento que essas ações estão tokenizadas, as ações ficam com você. Se você quiser deixar essas ações para serem guardadas num custodiante, o papel do custodiante é outro. Você delegaria a custódia das suas ações digitais para alguém, né? Mas esse alguém não é alguém que pode ter uma nota no banco de dados lá, né? As ações são suas e você teria uma guarda compartilhada, uma custódia feita com alguém. Então meio que muda a lógica de mercado. Já que é digital,
Você pode ter um agente que é só custodiante. Agora, não é só o agente que é custodiante das ações, ele também é o broker, ele também pode fazer front running em você, né? Porque ele tem informação privilegiada na plataforma dele, né? Ele usa outras corretoras por trás que também tem informação privilegiada antes de chegar em você e que vão tirar o maior proveito da sua boa vontade de querer comprar uma ação de uma empresa tradicional. Começa a mudar de figura o mercado. E é isso que a gente está trabalhando, né? Isso que a gente está trabalhando. Vamos ver se a gente consegue mudar de figura esse cenário, inclusive para ações de empresas. Aí já pensou que maravilha ter mais bolsas no Brasil, inclusive você poder negociar por meio digital de verdade as ações, não digital moral, com informação de banco de dados, né? Mas real, com as ações tokenizadas. Você é dono daquela ação, ela tá com você, ela é sua. Na hora que você vai fazer seu voto, se for uma ação, ações que te permitam voto, você vai votar com aquela ação baseada na quantidade de ações que você tem na sua fucking wallet. Cara, esse projeto vai ser muito bacana se sair no BR, viu? Vamos ver. As últimas notícias que eu tive é que tava andando. Quem sabe, né? Quem sabe? Vamos ver aí. Vamos adelante. Binance, falando de mercado, na verdade eu queria falar sobre Bielorrússia, mas tudo bem, entrou Binance na frente, então é notícia de mercado e volto para regulador, mas é que tem a ver com regulador, tem a ver com SEC abriu mais uma investigação na Binance dos Estados Unidos, tá? Mais uma investigação, eles estão querendo saber aí do relacionamento da Binance US com essa empresa, com as empresas Sigma Chain da Suíça e a Meritpeak. Porque parece que eles estavam operando aí como market maker para Binance continuamente, né? Para diminuir, para trabalhar no preço do, né? Market making aí, para manipular o preço dos ativos. E parece que tem um vínculo aí com a Binance US e aí a SEC abriu investigação em cima. Vamos acompanhar. Isso aqui pode fazer muito barulho, inclusive a Binance aí, que já, né, tá em um processo aí de abertura de capital nas bolsas americanas, podem sofrer um revés aí caso a SEC ache coisa errada aí dos caras. Que é muito fácil ter coisa errada quando a gente fala em Binance, né? Ó, em 2014, o André Julião tentou vender uma plataforma do Saxo Bank de swap de ações global no Brasil. A CVM e B3 não permitiram, fecharam a porta alertando para multas e processos. Pois é. É, eu tomei muito cuidado quando eu li, viu, Fábio Oliva? Eu te entendo, porque eu também tive uma impressão estranha, assim, quando eu li rápido. E a gente tem que tomar cuidado com o que lê no chat e sai falando, né? Porque, né, já viu, né? Falar, tipo, ô, André, né, dependendo do que você tá vendendo aí, os caras iam negar mesmo, né? Não ia aprovar esse tipo de mercado, assim, regulado. Não que talvez, né, os caras lá das bolsas não fossem querer operar nesse tipo de mercado, né? A gente até sabe de muitos aí que já operam aí nesse mercado aí, né, de maneira informal, não de maneira formalizada. Mas... pois é, é o Saxo Bank. Por isso que eu dei ênfase quando eu falei, né? E aí, eu entendo porque os caras não querem concorrência, cara. A B3 vai fazer de tudo pra permanecer com o monopólio aí da bolsa, né? A B3, cara, que tipo de ações seriam negociadas, hein? Boa pergunta. E ainda mais esse banco dos Saxos lá, né? Que tipo de Saxos estão vendendo lá, né? Que estilo de Saxos estão vendendo lá naquele banco?
O Banco Saxo, né? Pois é, Rip Magal. Se a gente vai falar de monopólio aí, a gente tem um exemplo grande de monopólio que é a B3, né? Fatão. Fatão, né? Vamos voltar para países? Olha só que interessante. Em Belarus, na Bielorrússia, ou Belarússia, né? Tem diversos nomes aí. O presidente baixou um decreto que a ideia é prevenir o uso de wallets em atividades criminosas e, ao mesmo tempo, liberar o mercado, deixar um mercado mais livre para quem quer transacionar. Basicamente, ele diz o seguinte: quem quiser transacionar, transaciona, mas se a gente pegar fazendo caca, vai pra lista. E se for pra lista, meu amigo, aqui tu não transaciona mais. Tá? Então eles estão fazendo uma espécie de blocklist de wallets cripto em nível de país, em nível de país, para que eles comecem a tentar mapear as atividades ilícitas, né? Então ele fala assim: você pode transacionar livremente. Vai ser legalizado. Pode comprar, pode vender, pode negociar, pode fazer o que você quiser, né? E esse decreto cria uma lista, então, mas só entra para a lista quem eles considerarem criminosos. Aí que entra a parte mais sensível da história, porque é o governo decidindo quem é criminoso, quem não é criminoso. Acabamos de ter um exemplo aí no Canadá. Acabamos de ter um exemplo no Canadá, determinando o que é crime e o que não é crime, né? Protestante é criminoso. Lá, protestante é mais que criminoso. Protestante é terrorista. Terrorista naquele lugar. Isso é triste. Mas é um passo. É um passo o governo fala assim: olha, a gente quer ajudar a proteger os participantes, a gente sabe que tem muita ilegalidade acontecendo. A gente quer que o mercado seja mais livre para operar, mas a gente para poder combater o crime, a gente está baixando esse decreto para criar uma lista de bloqueio que deverá ser consultada antes das transações acontecerem aqui na Bielorrússia, né? E é isso. Eu acho interessante. Acho interessante. Não, não é que vai mexer, bloquear, não. É quem for considerado criminoso. O problema todo nessa história é quais os critérios do governo para te considerar um criminoso. Que é muito subjetivo. Volto a falar o exemplo do Canadá que a gente viu ontem, né? Ó, o Peter falou: juspositivismo é perigoso. Um monte de políticos com a moral e ética duvidáveis, extremamente questionáveis, legislando para dizer o que você pode ou não pode fazer. Tô contigo, Peter. Tô contigo. A gente sabe como é a cabeça desses indivíduos, né? Enquanto isso, lá naquele universo paralelo que é a Rússia, porque é um universo paralelo, né? O que a gente vai falar da Rússia? É um metaverso muito louco. É um metaverso muito louco onde diversas realidades acontecem ao mesmo tempo, em paralelo. E você, quando você tá lá, você não sabe qual é a realidade que está sendo adotada, né? Você não sabe. O Ministério Russo, neste exato momento, quer legalizar a mineração de Bitcoin em áreas específicas. Eu acho positivo. Eu acho positivo, não é ruim. É positivo. Mas, porém, contudo, todavia, o Banco Central da Rússia estava falando ontem.
de banir criptomoedas no país. Aí vem o Putin e manda: ah, a gente tem um ambiente interessante aqui, bastante competitivo para mineração de criptomoedas. Será que depois da fala do Putin a galera baixou a cabeça e resolveu falar: se o mandante supremo falou que talvez... Eu não sei se é legal a gente continuar falando em bloqueio não, hein? Vamos mudar a conversa? De repente o Putin curte uma criptomoeda aí, né? E aí? Então o Ministério Russo aí diz que existem áreas na Rússia que podem se beneficiar bastante da mineração, que a energia é barata, sobra energia, que tem meios para geração de energia sustentável. Falou assim: olha, a gente pode criar um ambiente em determinadas áreas, não em todas, porque tem a área que está ferrada com crise de energética, mas tem área que tem energia sobrando. E aí, vamos liberar? Aí vem uma notícia dessa agora, que os caras estão advogando aí para regular a indústria cripto e que pode ser que tenha legalizem a mineração de Bitcoin em áreas específicas. Vão taxar? Vão taxar. Vão regular como vai funcionar? Vão regular. O governo vai querer ser seu sócio. O governo não é sócio. Toda vez que você fala assim: vou abrir uma empresa, vou ter um CNPJ, o governo não vai ser teu sócio? Não vai te dar uma mordida? Né? Você tá comendo no seu prato e o governo tá com garfo comendo no meu prato, né? Enquanto tá comendo, ele tá comendo junto. Não é assim que funciona o governo? Tá, então se você tem uma empresa, se você vai ter um CNPJ, é questão de você medir os prós e contras, né? Existe risco de dar uma dor de barriga na Rússia amanhã e falar assim: gostei disso aqui, agora é tudo meu? Tem. Mas tinha também na China. E eles estavam fazendo com o governo chinês sócio, né? Será que o governo russo não quer só ser sócio também? Né? Pô, é uma sociedade muito boa. Se você parar pra pensar nesse tipo de sociedade onde você trabalha, você corre o risco, você toma multa e eu só levo lucro, parece que pro governo é interessante ter esse tipo de sociedade. Né? Oh, o Balotinho acha que essas falas é pra manipular o mercado. Eu também acho, né? O governo é só sem ônus, só com bônus, né? O Lapeles também botou ali, ó: sócio no lucro, porque no prejuízo cada um com seus problemas. Governo. É isso, cara. É isso. Merece até musiquinha, né? Quando a gente fala governo te incentivando a abrir empresa, né? É palhaçadinha. Eu já vejo o Didi falando: ô, Psit! Né? É palhaçadinha, cara. É palhaçadinha. Isso aqui com certeza. Vão determinar um cercadinho lá pro minerador e falar: cara, mas aí que tá. Se o cara quer ter empresa, tem cara, é óbvio, pra fazer uma fazenda de mineração de Bitcoin, você precisa de infraestrutura, energia, local, regulação boa, bom preço, custo de energia elétrica e tal. Aí o cara vai pôr na ponta do lápis e vai falar assim: cara, eu vou fazer um Bitcoin aqui pra mim. É um pra mim, um pro governo. Um pra mim, dois pro governo. Um pra mim, três pro governo. Vocês sabem como que é essa conta, né? Aqueles desenhos do pica-pau lá ensinavam como que isso funcionava. Não ensinava, né? Ensinava. Lá com o Zeca Urubu, vocês lembram disso aí, né? Então, se mesmo dentro de tudo isso fizer sentido, a empresa toma a decisão dela. A empresa, né? Entidade privada toma a decisão dela e vai. Olha o Despa, eles sempre vazam notícias na sexta para derrubar o mercado e segunda para subir. Sempre foi assim no apocalipse do Omicron. É. Né? Os Lapeles mandou ali: apesar que para as grandes empresas, como a gente viu em 2008 e 2009, muitos grandes para quebrar e a sociedade associa no prejuízo. Ah, igual a Bitfinex. Ah, fui hackeado. Perdi milhões. O que eu faço? Socializa a dívida. Cara, essa galera, eles aprendem, é muito... É foda, né? Cara, é muito bizarro.
É muito bizarro. A galera, puta, cara, socializa dívida descaradamente. Você que se lasque, meu amigo. Né? Olha lá, o André Julião falou: uma mina de carvão desativada na Sibéria faz todo sentido. Convertendo em minerador. Faz sentido? Pode fazer sentido, né? Mesmo sendo carvão, se ela tá desativada, pode colocar em produção lá, né? Pode fazer sentido, sim. Concordo plenamente. Tá? Então tá aí o link para vocês. São mais informações do metaverso russo. Metaverso. Até com música de anime, né? Porque, cara, é o que é a Rússia, não é? Na verdade. Os caras vão lá, dali a pouco dá um plot twist, um twist carpado e vira tudo, né? É, hora vai, hora não vai. Tudo vale, né? Tudo vale. Parece a galera desenvolvendo no Ethereum, né? Aquela galera da elite lá que determina as regras. Ah, faz aí. Ah, não, agora muda, muda, muda. A gente nunca falou. Nunca, cara. Ah, foi o mercado que confundiu a história de Ethereum 2.0. Isso aí é da cabeça do mercado, né? Que confundiu aí o token. Não, cara. É, vamos acertar o nome. É camada de consenso, consensus layer. Camada de consenso, não é Ethereum 2.0. Tá maluco. Que é, né? E aí joga pro mercado a culpa, dá um rebrand lá e muda, cara. E muda, não tem regra. Né? Ô, André Julião, a Bitfinex é uma plataforma state of the art. Cara, é muito boa a plataforma da Bitfinex, eu sou fã. Foi uma das primeiras plataformas gringas que eu fiz cadastro, né? É, pena que foi contaminada pelo Tether. E o pior, né? Pelo Tether que eles mesmos criaram. Será que foi contaminada? Ou será que naquele momento, onde a Bitfinex estava passando por investigação em 2015 e 2016, o Tether, e teve as contas congeladas durante o processo de investigação, o Tether não foi a criação do Tether não foi a salvação da Bitfinex para que as pessoas pudessem tirar seus recursos da exchange e o governo que não entendia porcaria nenhuma, continuou não entendendo, lá, é só mais uma criptomoeda, vai que vai. E agora estão começando a entender o que é uma stablecoin e o que a Tether fez naquela época, né? Eu acho que até por ser o estado da arte, eles fizeram o que fizeram com a Tether, né? A Bitfinex, eles fizeram a Tether para justamente para contornar as sanções que eles tiveram. Foi 2016 mesmo. Tiveram as contas bloqueadas, as pessoas não podiam sacar o dinheiro da Bitfinex, mas o Tether, a SEC não via, não olhava para o Tether como trilho para tirar o dinheiro de lá de dentro. Saída clássica para os amigos market makers. E aí, com o advento da Tether, eles falaram: poxa, criei aqui uma moedinha e a galera tá usando. Não é que tá usando? Funciona! Cara, e não preciso nem falar qual que é a reserva. Imagina para uma exchange. Uma exchange do porta. Não preciso nem falar qual que é a reserva. Vamos que vamos. Né? Já que a galera curtiu a ideia, o pessoal não tá questionando, tá pouco se lixando. Tome moeda. Quer mais? Tome moeda. Ah, preciso pagar o final de semana aqui. Ah, imprime mais 400 dólares. Ah, agora é pra comprar um iate. Ah, então é mais 1 bilhão. Sabe? E aí vai, cara. E aí vai. Então, até por seu estado da arte, os caras exploraram muito bem, diga-se de passagem, um momento histórico onde eles tinham sanções e a Tether, né? Então é aí que tá. É, né? Pois é. Me perdi aqui no meu. Ah! Essa aqui é interessante, ó. Ilhas Marshall oficialmente reconhecem as DAOs como entidades legais nas Ilhas Marshall. Você sabe onde ficam as Ilhas Marshall? Vocês têm ideia? Elas ficam no Pacífico.
Onde exatamente? Eu não faço a mínima ideia, cara. Eu só vi a notícia. Achei que é um barato aqui o negócio deles reconhecerem DAO como entidades legais e você poder abrir uma DAO lá sem erro, né? O que eles querem, que eles falam lá, é que eles querem reduzir o custo de incorporação das empresas, né? E aí, Ricardo, chega aí. A estratégia é oferecer o menor custo de incorporação. Um governo solidário que tenha tribunais reconhecidos internacionalmente e um ambiente receptivo aos avanços tecnológicos. Um governo solidário. Solidariamente com as suas instituições. Né? Então ela fica aqui, ó, perto do Equador. Tem uma população de 59 mil pessoas. Pouquinho, né? Tem até aquele filme, nossa, Fábio, não. Então os caras aí estão querendo criar uma criptomoeda própria. São pró-cripto dentro do governo, né? Pró-cripto dentro das suas limitações. E agora passam a reconhecer que as DAOs podem ser entidades legais lá para operar. Né? É, como? Ainda não tá claro, porque uma DAO, as pessoas, se elas têm direito a voto para determinar como serão utilizados os recursos, por exemplo, elas passam a ser sócias, todo mundo que tem o token passa a ser sócio, é isso que eles estão colocando, isso não tá claro. Isso não tá claro, né? Mas os caras querem transformar as DAOs em entidades legais aos olhos dos reguladores. Vamos ter que acompanhar. Vamos ter que acompanhar, né? Não sei. Como isso vai ficar. Mas eu queria falar desse cara aqui, ó. Conhecido investidor, senhor Warren. Ou senhor Buffett. Conhecido como Buffett. Está investindo aí $1 bilhão num banco conhecido dos brasileiros, diz ele crypto-friendly, e vendeu suas ações da Visa e da Mastercard. Sabe qual é o banco crypto-friendly que o Warren Buffett investiu $1 bilhão? Sabe? Sabe? É um banco brasileiro que por acaso, tá bloqueando pagamentos para Binance. Pois é, meu amigo. Alguém tem que avisar o cara que o banco que ele acabou de botar $1 bilhão. $1 bilhão, porque o banco é crypto-friendly, porque é o futuro. O futuro! E o cara faz isso, cara, é inacreditável. Será que ele sabe? Será que ele sabe? Né? Obviamente não é só o Inter e o Nubank, né? Essa notícia aqui ontem, inclusive o Elber colocou lá no nosso Discord, né? Obrigado, Elber. Tem alguma coisa errada nesse mundo, cara. Tem alguma coisa errada nesse universo. É a idade, né? É a idade. Porque, cara, é piada pronta, né, Junis? É brincadeira, cara. De acordo com esse artigo aqui do Tecmundo, o Inter e o Nubank estão sendo acusados de bloquear Pix e cartão de crédito. A informação que a gente tinha até então é que cartão de crédito estava bloqueado no Nubank. Agora, de acordo com essa nova notícia, Pix também. Pix também. Olha o Balotinho, transferências para Binance do Itaú sem crise. Que sorte, Balotinho, você ter sua conta ainda. Nunca bloquearam transferências para Binance? Kiko, você usa o quê? Pix, boleto ou cartão? Manda aí no chat para a gente ver também.
Quando eu abri a conta na Binance para poder pegar aquelas Matic real, não as Matic moral da Coinbase, né? Para poder pegar as Matic lá, porque o P2P ia demorar e eu precisava na hora. Foi mais, cara, foi mais rápido, juro para vocês. Eu não consegui via P2P, eu tentei rapidão via P2P. Aí por causa do horário aqui, né? Eu conheço o P2P BR. Não conheço o P2P aqui na Estônia. Os P2P que eu converso, que eu troco ideia, é tudo BR. E aí, por conta do fuso, eu não consegui mesmo falar rápido com um P2P que eu precisava. Aí eu fui, fiz um KYC rapidão, horrível, né? Horrível. Fiz um KYC lá na Binance, não tinha conta. Comprei, transferi, foi tudo imediato. Tudo imediato. E fiz Pix pra lá. Fiz um Pix pra Binance. Do Nubank, né? E agora tá essa palhaçadinha aí. Thiago Reis? Eu não sei quem é Thiago Reis. Corte do Thiago Reis? Eu não sei quem é Thiago Reis. Não tenho ideia, não. Não lembro. Não vi corte, não. Falou que... Como que é? Você viu o corte do Thiago Reis falando que a pessoa que vai mais lucrar com o Bitcoin é o Satoshi Nakamoto, porque ele está vendendo as 21 milhões de moedas? Bom, talvez seja por isso que eu não saiba quem é o cara, né, cara? Porque, pelo amor de Deus, o que é isso que eu acabei de ler? Queimou meus olhos. Meu Deus. Da Suno. Ah, eu já ouvi falar da Suno. Eu não sigo a Suno Research. Cara, assim, eu já falei, eu não sou investidor. Eu não sou investidor, né? Então, eu não... A única casa de análise que eu tenho mais proximidade, e isso é por conta de relacionamento mesmo, é com a Convex. De resto do mercado, eu não sei nem quem são os caras do mercado. Eu não tenho ideia. De verdade, eu não tenho ideia mesmo. Não é, tô falando, não sei, eu não invisto, não tenho, não assino, não sei quem são. Eu não sei. O pessoal fala, você conhece tal pessoa, você viu o vídeo tal? Eu falo, cara, não sei, cara. Não é do meu mercado, porque... Eu não olho o mercado de investimento, né? As pessoas que eu sigo, elas são mais de infra, uma galera mais técnica, uma galera que mexe mais com inovação tal, e esses caras de mercado, assim, eu não sei quem são. Alguns eu sei, obviamente, né? Tem alguns caras no Twitter que a galera vai e curte, um maluco botando no Twitter lá todo o portfólio. Fala, abre o portfólio aí, não sei o que. Os caras ficam querendo botar na mesa, né? O portfólio e tal. Ver quem tem o portfólio maior, né? Fica comparando o portfólio. Quero ver, não sei o que. Ih, cara, eu acho essa besteira tão... Primeiro que eu sou contra a ostentação de cripto, a wallet de cripto. Isso você incorre em riscos desnecessários à sua vida, né? Começa por aí. Vocês sabem na minha opinião sobre isso, né? Então, assim, eu não acompanho esses caras. Eu acho uma baita de uma babaquice esse tipo de coisa, cara. Não é o jeito. Não é a forma. Não é. Então... Deixa eu voltar aqui no chat. Como funciona P2P? É seguro? Não podem roubar o seu dinheiro? Então, Temil, se você falar com P2P... Porque, assim, o relacionamento com P2P é um relacionamento de confiança que você constrói, né? Então, existem diversos P2P de ultra confiança no BR. Ultra confiança. É, inclusive, eu trouxe um aqui. Existe um episódio de dezembro, novembro, do Morning Crypto, onde eu entrevistei o André, da 1A1 Crypto. Ele é um P2P com uma baita de uma reputação no Brasil, né? Só que acontece, o cara não tem meio como roubar seu dinheiro, porque uma vez que você fez o depósito na conta dele... Se ele não te entregar o produto, que é a criptomoeda, você vai entrar contra o banco, né? Ele tá numa posição mais vulnerável. Então, assim, eu sou totalmente... O que vai salvar ainda muito o mercado de criptomoedas é o P2P. Porque uma vez que as exchanges começarem a ser mais monitoradas, mais controladas, aí você, quem tem a criptomoeda lá disponível... Você vai falar pro cara, me manda tanto. É o que você faz o depósito pro cara, o cara te manda as cripto. Mas como eu disse, é um mercado que demanda confiança. Sem sombra de dúvidas, né? Ah, vou vender. Você vai falar com o P2P, se o P2P tem bastante reputação, o cara vai falar, cara, manda a cripto na frente, eu te mando o dinheiro depois. Por isso que, assim,
Para o P2P acontecer direito, existe um negócio, uma técnica que se chama Web of Trust. Antigamente, a gente fazia muito P2P. A gente não, né? Eu acabei não fazendo... Eu não peguei o P2P. Eu não fiz P2P via IRC. Eu não fiz. Eu vi acontecendo. Mas eu mesmo não comprei via P2P naquela época, daquele jeito no IRC. Então, tem, por exemplo, o IRC, o Bitcoin Watch, que é um sistema de reputação, cara. Você vai lá, vendeu pro cara, ou comprou do cara, você vai lá, põe um pontinho e fala, ó, deu certo, aí vai um ponto de reputação, aí fica gravado na rede, né? E aí, quando você vai negociar com o cara, você vai ver o ponto de reputação do cara. O cara quer continuar no mercado. Se ele der uma mancada, o ponto de reputação dele desaparece e o cara não negocia mais. Então, o mercado P2P ele foi criado para ser anônimo, baseado em reputação e continua funcionando maravilhosamente bem. Desde os primórdios, desde antes das exchanges, né? Tem um canal de IRC famoso que é do Bitcoin Watch. E, cara, assim, eu tenho conta lá, mas eu mesmo não negociei com os P2P lá. Né? Nunca negociei com os P2P lá. Mas tenho conta lá. E desde sempre, você pode negociar com um anônimo, cara. O cara é anônimo. Você não precisa saber quem é a pessoa, você não precisa ver ela. Né? É pra você saber da reputação da pessoa. Olha os caras já, o Túlio já. Faz react ao vivo. Faz react ao vivo. Os caras querem botar fogo, né? Nem conheço o maluco. E os caras vêm... Mas zoa ele. Eu conheço. Eu sei como isso funciona. É, imediatamente isso vai cair na caixa dele clipado. Né? Ó. O Edilson lá. Ó, o Zé Ninguém lá te zoando ainda por cima. Né? Ó o Kiko. Esses caras mainstream não sabem nada. É. Isso é uma realidade, né? Muita gente... O Thiago BTT. Em ações ele é até um bom analista, mas cripto só fala caca. É, nosso mercado tem bastante, né? A gente sabe, a gente vê bastante. O Alan Barreiro já acha... Ô, cara, quer todo mundo odeia esse cara, mano? Que isso, cara? É, na sexta assisti uma palestra do Christian Aranha. É... Eu tô na mesma, Peter. Eu também não lembro quem é Christian Aranha, não, cara. Mas sabe, eu sou cringe, né? Tem coisa também que pode ser que eu conheça o cara e não lembro também, né? E daqui a pouco eu vou esquecer de novo. Daqui a um tempo eu vou perguntar de novo do Thiago... Pô, já esqueci. Thiago alguma coisa. E eu não vou lembrar e vou falar. Esse Thiago aí. Thiago alguma coisa aí. Thiago... Reis. Ó, tinha que puxar no chat, cara. Esse cara aí. É, não tem coisa que não entra na cabeça. Né? Não... A gente quer apagar fogo com querosene. Eu tô ligado. Reis, né? Tá aí. Valeu, Alan. A única coisa que ele tem é boas conexões, porque de resto eu falo na cineira. Porra, a XP fechou a compra de uma fatia minoritária... Relevante do Grupo Suno, tá explicado. Ah, é, aí impulsiona, né? Aí impulsiona. Eu não sei. Eu não. Amanhã vocês vão perguntar, eu vou esquecer o nome do cara. Iversírio, Thiago Reis, seu cara que elogiou originalmente uma vez, você agradeceu ele uma vez? Puta, eu agradeço de novo, você elogiou a original. É, obrigado por ter elogiado a original, mas me desculpa pela gafe, Thiago Reis. Desculpa pela gafe. Mas é, cara, não é o... Não tá dentro das bolhas em que eu estudo, das pessoas, saca? Não é muito minha praia mesmo, essa área de investimentos. Eu não conheço muitas pessoas da área de investimentos. Realmente não conheço. Não conheço mesmo. Né? Conheço alguns. Poucos, assim, mas não... É. Segundo o LinkedIn dele, vocês publicaram juntos o relatório de blockchain da InovaBra com outros nomes de mercado. Ah, é que o InovaBra ele perguntou para um monte de gente, né? Eu fiz uma contribuição lá pro relatório. Eu fui consultado. Não é que eu construí o relatório com alguém, né?
Eu fui consultado. Nessa, quando o Nova Bra veio, você nem sabe quem são as pessoas que eles estão fazendo, né? Eles me mandaram uma série de perguntas. Isso acontece direto. Por exemplo, o pessoal quer fazer uma entrevista, quer fazer um relatório, quer montar uma pauta. Eu não sei quem vão ser os outros participantes. Eles mandam as perguntas, eu respondo, mando de volta, depois sai o texto lá, né? Mas eu não, nem sabia que ele tinha participado lá. Um dos mais conhecidos, entendi. Eu vou me informar melhor, vou tentar não esquecer o nome. Não de maldade, não é de maldade, é que eu não sei, né? Ah, os caras ricos podem falar o que quiser. Ah. Vamos fazer um recorte disso, colocar no YouTube e gerar clickbait. Corta, como eu falei, um monte de coisa. Corta e faz uma montagem ainda, né? Tem uns que são da hora que a galera faz. Como eu tô parado aqui no centro, você vai conseguir pegar minha boca falando, tipo, uns pedaços assim. Botou até coach no seu post do LinkedIn. Ah. Eu não lembro, cara. Eu realmente não lembro, não lembro. Não tinha elogiado, citado o serviço do Original Mai. O Ed citou no Morning Crypto faz tempo. Eu não lembro, cara. Eu peço desculpas. Eu peço desculpas. Eu sou cringe. Eu realmente não lembro. Mas tá valendo. Obrigado. Valeu mesmo. Né? E que pena que ele tem algumas dúvidas aí. Aparentemente, de acordo com o que vocês estão falando aí, o pessoal ele tem fala algumas groselhas em relação a criptomoedas, né? O que é uma pena. É o que é uma pena, né? Podia ser o Satoshi Nakamoto. Não, que para com isso, mano. Que é isso? Quem me dera ter inteligência de Satoshi Nakamoto, cara. Que é isso? Então, Thiago Reis fala para comprar. Nossa senhora, mano. É direto pro buraco, né? É direto pro buraco. Já aprontou com Luiz Barsi. Também não sei. Ed diz que Thiago não sabe. Olha o Alastro, olha o Alastro. Não tô dizendo assim, cara. Se ele falou aquela frase que vocês colocaram lá, eu acho bastante crítica. Acho bastante crítica. Isso mostra um desconhecimento muito grande em relação a blockchain, criptomoeda, Bitcoin em si, né? Não só a blockchain criptomoedas, mas ao próprio Bitcoin. Porque não faz nem sentido a frase. Não faz nem sentido falar que Satoshi Nakamoto vai ser o único milionário que vai botar a venda os 21 milhões de Bitcoin. Não faz sentido. Bitcoin, Não faz o que é sentido. isso? Criptomoeda. Né? O André Julião colocou: não acredito mais em advisory e sell side para investimentos. Investimentos são um peso enorme na decisão de comportamento humana. Concordo. Ele disse que está vendendo Bitcoin. Os 21 milhões? Aí não dá, cara. Aí não dá. Aí tá. Jesus, cara. Assim, na boa. Não tá, tá. O Thiago Reis, falta. Aí tá. Aí você comeu uma bolinha, cara. Não é assim, não. Não é assim. Né? Não dá, não. Não dá, não. Gilmar Lopes, bom dia. Bom dia. Vamos continuar? Vamos continuar. A Apple agora é real. Mercado real. Não é mercado. Não é mercado. Moral, não. A Apple está adicionando uma funcionalidade Tap to Pay, para incorporar mais cartões de crédito que possibilitarão os pagamentos com criptomoedas. Possibilitarão os pagamentos com criptomoedas. Por quê? Porque aceitando uma maior gama de cartões de crédito, vão permitir o cartão da Coinbase, o cartão Visa da Crypto.com e outros cartões aí que você vai simplesmente bater, pagar e ele debita da sua wallet. Legal, né? Porque hoje é meio parto, né? Não é qualquer cartão que você adiciona lá na Apple Pay. Não é qualquer cartão. É que nem a Samsung Pay, pelo amor, lançaram lá. Ah, parceria com o Bradesco. Vou cadastrar meu cartão do Bradesco, não funciona. Porra! Né? Esse negócio de carregar cartão de plástico, pelo amor, né, cara? Eu até tenho um cartão de metal do Revolut só porque é chique. Só porque o cartão é bonito. Mas, assim, na boa, não é, né?
E... assim, eu não carrego o cartão, cara. Eu só levo o celular, assim, vou pagar lá, abro o Bagaça Pay, bato o celular lá e tá pago, cara. Então, assim, acho que agora com esse Tap to Pay, que fica mais fácil cadastrar outros cartões diretamente, vai abrir uma gama gigante, inclusive para esses cartões aí como Coinbase, cartão da Crypto.com, cartão da Zappo, né? Cartões aí, sei lá, ADV Card. Aí você não precisa tocar na maquininha, né? Fora a praticidade. Pois é, cara. Você não precisa fazer nada. Eu acho que isso é um ganho, assim. E vou falar, eu já uso pagamento sem o cartão, assim, há muito tempo. Tentei usar no Brasil há muito tempo. Quem lembra daquela? Tinha uma pulseira. Até o Rossello tava fazendo a parceria com os caras. Era? Atar Payments. Aquela pulseira, você carregava uma pulseira com NFC. Eu tenho aqui. Tenho cadastrada a pulseira. É, com um NFCzinho lá. E aí você pega e faz o pagamento em que custava a pulseira, né? A única coisa chata da Atar é que eles cobram uma mensalidade. Deve estar lá atrás, em algum lugar lá. Eles cobram uma mensalidade, aí fica cobrando tipo 13 conto. Você vai lá, abastece. E aí cobra 13 conto, cara, pra debitar. Né? Pulseirinha aqui, ó. Essa pulseira. Eu ainda saio com ela. E aí o... dentro dela vai um chip. Que tá, né? Tudo melado. Tem esse chip aqui. NFC. Que na verdade eu peguei e meio que como eu não tô mais usando, eu meio que resetei ele pra colocar outras informações dentro dele. E aí você usa, cara. Você usa só de proximidade, né? Mas com a pulseira tem autorização? Não. Não tem autorização, já é direto. O recurso que tiver lá, você vai lá, só você bota um limite, né, do pagamento, você programa no site. Até tanto, mesmo com os cartões. Os cartões de crédito de proximidade, é legal, cara, que é muito simples. Aqui na Estônia, pelo menos no LHV, você loga, entra na sua conta, limites do cartão, então você coloca lá de proximidade e tal, já tá liberado. Né? Então assim, você coloca até tanto passa, coloca o limite. Aí você só chega lá, encosta o relógio, encosta a pulseira, encosta o celular e vai. Na hora. Né? Você não precisa nem encostar no POS. Pois é, o criador Z usa, né? Tá usando do Samsung, né? Então, eu tenho o Samsung Pay. Eu uso o Google Pay também. Quem não quiser usar Samsung Pay, pô, tem o Google Pay. E da Apple Pay. Né? Eu já testei os três. E, cara... assim, é uma mão na roda. E o fato agora de você poder colocar qualquer cartão vai te possibilitar. A mesma coisa que você já faz com o cartão, de chegar, pagar com o cartão e ele debitar da tua conta lá na Exchange, vai fazer assim. Então você deixa um saldinho lá na Exchange, se quiser, tá lá em cripto, né? Ó, Ed, mas o cartão eu posso guardar. Já um relógio ou pulseira, a pessoa pode vir e encostar a maquininha. Mesmo que você limite o valor. Pode. O cara tem que chegar até você com a maquininha. Ficar andando com a maquininha lá e chegar em você e falar... pip! E já foi, tá autorizado. Sai correndo, né? Na sequência. Tem que correr, porque se o cara chegar comigo na maquininha, né? E vier... Só que tem uma coisa, tá? Que não é bem assim. Por exemplo... vou mostrar aqui no... vou tentar mostrar. Por exemplo, aqui no celular... não é que se eu encostar o celular, aqui já vai. Da pulseira, sim. Da pulseira, encostou, vai. É como se tivesse habilitado o tempo todo, né? Da pulseira, chegou lá e foi. Agora, no celular, ou mesmo no relógio, você tem que entrar num aplicativo. Então, por exemplo, no iPhone, eu tenho que apertar aqui duas vezes. Aí ele vai pedir minha cara. Aí ele, ó, aí habilitou, aí ele fala, aí ele... pode colocar perto do negócio. Aí você vai lá e encosta. Entende? Então, não é que chegou, encostou no celular, já foi, já debitou. Então, você tem que habilitar. E para habilitar, ele precisa, por exemplo, da minha face.
né? Então não é que tá ligado o tempo todo. Esta pulseira, sim. Esta pulseira tá habilitada o tempo todo. É, bateu, foi. Né, da pulseira. O cartão. O cartão tá habilitado o tempo todo. Né? O cartão tá habilitado o tempo todo. Vai lá, bateu o cartão já vai direto. Né? O cartão vai direto. É, aí você pode colocar um limite, tipo, o limite que eu deixo no cartão aqui, é um limite baixo, né? Na verdade, eu acho que quando eu aumentei para $50 o limite. Ele tava, acho que tava $30. $30 ou $20, que era o limite que eles deixavam, né? Aí fui comer uma pizza com a galera, fui tomar um refrigerante e tal. Aí deu mais que 30, aí meu cartão, aí não deu pra usar. Aí eu tive que, putz, usar o cartão. Aí você insere o cartão e digita a senha, né? Eu boto o limite que pede senha ou não, mas eu escondo o meu cartão. Pois é. Aí você bota o limite. Aí foi lavar prato. Não, aí eu usei outro cartão, né? Aí eu usei fui lá e inseri o cartão e pus a senha. Aí beleza. Aí inserindo a senha, beleza. Aí o limite é mais alto. É só pra esse lance de você tocar, né, no cartão. Mas eu não uso mais o cartão. Eu não uso o cartão. Eu vou estar com o celular lá o tempo todo. Vou lá, habilito o aplicativo, toco na maquineta e saio andando. Imediatamente eu já recebo a mensagem falando, tá pago, né? O problema sempre foi cadastrar outros cartões. Tanto no Apple Pay, quanto no Google Pay, como no Samsung Pay. Cara, é um saco. Era um saco. Trazendo agora essa funcionalidade pro Apple Pay vai ser rapidão. Nossa, vai ser uma mão na roda. Faz um ano que eu tô aqui, até hoje não pedi o cartão físico do Revolut. É, ó. A Miriam nem tem o cartão físico. E aí tem o lance lá do cartão pra pagamento online, que ele cria aquele cartão temporário. Você usou o cartão, ele troca o número do cartão. E usou só uma vez, não dá pra usar outra vez, né? Principalmente essas plataformas que você sabe que você quer assinar por um mês só e que, cara, vai te dar uma dor de cabeça monstruosa pra cancelar a assinatura. Esses cartões de um pagamento só é mó mão na roda. Cartão descartável, né? O Nubank tem cartão descartável. É muito legal. Ó o balotinho, aqui direto eu pago em dinheiro. A galera tá pedindo pra passar cartão no lugar de dinheiro. É, e legal que tem aplicativo agora também, né? Tem um monte de aplicativo aí pra você receber o pagamento. Cara, essa parada de poder cadastrar qualquer cartão, eu não vejo a hora. Já comentei aqui, primeira viagem internacional que eu fiz, primeira e segunda, né? É, quando eu fui pra Buenos Aires, eu usava muito o cartão da Zappo antes dele ser bloqueado na América do Sul. Viajei pra Buenos Aires pra palestrar na LabitConf 2016. Cara, eu fiz a viagem inteira com Bitcoin. Inteira. Gastando meus Bitcoins da minha wallet da Zappo e gastando meus Bitcoins da wallet do ADV Cash. Depois, no ano seguinte, quando eu fui pra Nova York pra lançar o aplicativo de identidade digital da OriginalMy, lá, fiz a viagem inteira. Desde o pagamento do avião, né? Da viagem, hotel, alimentação, transporte. Só utilizando o cartão da Zappo lá. Viajei, cara, fui pra inteira, só com Bitcoin também. Foram as duas viagens que eu fiz e foram 100% com Bitcoin. Isso em 2016, né? Bitcoin custava pouquinho aí. Hoje eu não quero usar Bitcoin pra viagem. Hoje eu quero guardar meu Bitcoin. Hoje eu não quero ficar usando Bitcoin. Mas naquela época, 2016, 2017, o Bitcoin tava bem de lado. Quem se lembra aí? Tava muito de lado. Andava muito de lado, né? Se tivesse guardado esses bitcoins de 2016, nossa, Slapeles, isso é coisa que a gente nem pensa, né? Porque se a gente for pensar, a gente entra em depressão, né? A gente entra em depressão. Mas eu sou do tipo que acha que a criptomoeda é para ser usada. E eu tento utilizar o máximo. Né? E mostrar, é óbvio, assim, eu quero que seja usado.
Se não der para usar, aí para mim perde o sentido, né? Principalmente eu que não sou investidor. Eu quero achar um jeito de usar as coisas, né? Então aí, para mim faz todo sentido. Mas sem sombra de dúvidas, essa viagem que eu fiz em 2016 para Buenos Aires, hoje, meu amigo, se eu for parar para pensar nisso, o que eu gastei de Bitcoin lá na unha, afirmaria, né? Passagem, hospedagem, alimentação, transporte, tudo. Né? Imagina só, cara. Né? É tipo filme do Conan. Não assista porque eu penso que você vai entrar em deprê. Então. Né? Não vale a pena. Não, nem penso. Slapela está alastrando aí. Eu tô ligado. Tô ligado. O Slapela está querendo botar a semente do mal, plantar a semente do mal na minha mente aí. Né? Mas não, já superei. Eu já superei. Se fosse pra entrar em depressão, eu ia lembrar daqueles bitcoins que eu minerei lá em 2011, né? Em 2011, aí eu ia lembrar deles, aí ia ficar triste de verdade, né? Você vai ficar triste? Eu vou ficar triste com uma coisa pesada, né? Não, esse aí da de 2016. Né? Porque naquela época ainda custava centavinhos, né? Centavinhos. Pois é. Vamos adiante. Então, pauta principal de hoje, eu queria comentar muito aqui em notícias de mercado, né? Como o Bitcoin protege a sua privacidade e luta contra a opressão, tá? Isso é, cara, é importantíssimo, isso eu sempre falo aqui. Além do valor, se vai valorizar, não vai valorizar, eu acho que isso é secundário em relação ao Bitcoin, necessariamente ao Bitcoin. Valorizar é culpa da escassez, é culpa da forma como ele foi criado, né? A escassez é um efeito colateral do valor que o Bitcoin tem. Isso é a valorização do preço é culpa, é um efeito colateral intrínseco aí à forma como o Bitcoin foi concebido, né? Mas eu sempre procuro não falar do preço aqui, mas falar do valor do Bitcoin, que pra gente é muito importante. Por quê? Porque, cara, a gente tá num momento agora onde os governos estão lançando as suas CBDCs. A CBDC é uma forma de tentar se apropriar do blockchain, utilizar tudo aquilo que é eficiente no blockchain, que começou com Bitcoin, né? O que, que é eficiência aí? Pô, armazenamento e transferência de valores. Vai dizer que não é eficiente? É ultra eficiente, né? Mas ele traz pra gente uma camada aí de controle social através do monitoramento massivo da população. Já falei sobre isso diversas vezes aqui sobre as CBDCs. É óbvio, a gente também já falou que é óbvio que a CBDC tem diversos benefícios quando a gente compara a CBDC com o sistema financeiro tradicional. Sem dúvida, a gente já falou dos benefícios, fazer uma transação mais rápida, talvez, e aí eu boto talvez com muitas aspas, não precisar do banco, porque é o banco, é seu relacionamento com o dinheiro emitido pelo Estado, diretamente com o Banco Central. Talvez os bancos percam papel aí. E como que o banco vai fazer? Ele está se defendendo de todas as maneiras para continuar mantendo a possibilidade de criar dinheiro do nada. A gente viu aqui, né, como isso funciona. É do interesse do banco poder emitir dinheiro, né? E a CBDC, ela tem benefícios, sem sombra de dúvidas, cara. A gente tem um sistema financeiro extremamente incompetente. Não estou falando do sistema de recebimento de impostos, de cobrança de impostos do governo. Esse é muito eficiente. No sistema financeiro tradicional, né? O banco pega dinheiro muito barato, vende esse dinheiro para você muito caro, né? Você fica aí amarrado, te escravizam e tal. E a CBDC, ela tem o poder
real, aí de bypassar essa parte. Mas ela tem uma camada intrínseca aí de controle social e monitoramento que a gente não quer, né? Porque a CBDC vai expor as pessoas ao risco de monitoramento. E é inconcebível que isso aconteça, né? Por quê? Como esse texto fala, governos autoritários administrando uma CBDC vão ter visibilidade sobre todas as transações na Terra usando a moeda e vão ter a habilidade de congelar, confiscar ou mesmo te forçar a gastar. A gente viu a Colômbia recentemente colocando uma multa sobre dinheiro parado no banco por mais de um ano. Vão te taxar o dinheiro parado. Você está poupando. Como se guarda, deixar o dinheiro parado do governo fosse bom. A gente sabe que não é. Mas vão criar incentivos, né? Incentivo reverso, né? Botando imposto para dinheiro parado. Ferrou, cara. Ferrou. O Zila Pérez colocou: imagina uma CBDC no caso dos caminhões lá no Canadá. Os caras não iam ter como gastar, ia ser tudo bloqueado. Tudo bloqueado. Né? Agora, transações entre empresas. Compra e venda de empresas, que você tem que declarar. O governo já sabe. Se você declara errado, ele te taxa de novo, né? Cara, para esse tipo de negócio, eu acho que a CBDC ela vai desburocratizar. Você não optou por abrir uma empresa? Você não optou por ter um CNPJ? Se você optou por ter um CNPJ, uma empresa, e trabalhar vendendo, comprando, comercializando produtos no ambiente legal, a CBDC ela vai eliminar diversas burocracias. Tem o potencial. A gente não sabe se vai eliminar porque o governo gosta da burocracia, né? O governo usa a burocracia para fazer dinheiro. Corrupção. A corrupção sobrevive dentro de um ambiente burocrático e sem transparência. A CBDC ela tem o potencial de diminuir a corrupção e a burocracia. Depende do governo. A gente não sabe se ainda se o governo vai lançar a CBDC e manter a burocracia que já existe. Esperamos que não, né? Esperamos que não. Mas, bom, voltando. É muito grave o uso da CBDC pela população em geral quando ela não protege, a privacidade da população. E quando a gente olha para o Bitcoin? Cara, o Bitcoin é o seu seguro contra esse monitoramento. Por quê? O monitoramento, controle, confisco, congelamento que é feito com a CBDC não acontece com o Bitcoin. Se ele pode monitorar tudo que você faz, imagina o cara que usou a CBDC e fez uma compra de uns negócios numa lojinha porno só porque o cara queria ter sei lá, queria se divertir. Aí chega o governo e fala assim: ó, tá publicado aqui, ó, que você usou seu dinheiro aí em porno. E suja o cara, por quê? Porque ele pode, porque esse vazamento vai acontecer. Olha o que aconteceu com todos os dados dos brasileiros. Vocês acham que não vai vazar também todas as transações? Imagina um governo autoritário que queira botar pressão no, no, na oposição. O que esses caras não vão usar de informação contra as pessoas? Emil Santana, bom dia, bem-vindo. Gervásio também, obrigado pelo follow, viu? Valeu pelo follow. Vocês acham que o governo não vai utilizar essas informações contra seus opositores só pelo fato de ser um opositor? Contra jornalistas, utilizar isso para assediar e fazer pressão em jornalistas, em opositores, em pessoas que não pensam como ele,
Você acha que esse tipo de informação não vai ser hackeada e vai se vazar a informação? Você acha que não vai vazar a informação de que você pegou a sua esposa e viajou para um hotel X em tal lugar? De repente você só queria paz. Você só queria passar um momento de lazer com a sua esposa, ou com o seu marido, com a sua beat girl, com o seu beat boy. Ou que você curte uma balada. Você curte uma balada. Não tô falando de coisas erradas que você tenha feito. Tô falando de coisas legítimas. Você vai lá, o dinheiro é seu, você trabalhou, você ganhou, e você quer gastar o dinheiro na balada X, Y ou Z. Precisa? E, cara, ninguém quer que seja publicado o tempo todo ou vazado que você estava na balada tal, que você estava na balada B, que você foi na balada C, ou que na mesma noite você visitou 5 baladas diferentes. Essa informação precisa cair para a mídia? Não, não precisa, é tua vida pessoal. Mas esse tipo de informação vai cair no público. Que você, de repente, numa semana... Olha o tipo de vazamento. De repente, pegou uma gripe, cara. Tá ferrado de gripe. Ferrado. E você foi na farmácia 2, 3 vezes. Aí, esse tipo de informação que você gastou dinheiro em farmácia pra sua saúde vai cair na boca do povo como... Ó, ele tá com câncer. Sei lá, cara. Imagina. Imagina. É, foi usado, você usou seu... Você gastou o dinheiro a CBDC em hospital. Ó, o cara tá fazendo tratamento contra o câncer. Aí as ações da empresa vai lá pro chão. E às vezes não é nem isso. Você foi lá fazer uma bateria de exame só porque... Né? Porque você tem que fazer. Cara, esse monitoramento massivo e coleta massiva de informações das pessoas, elas podem ser usadas contra as pessoas de muitas maneiras. E a pessoa não precisa necessariamente fazer uma coisa errada. Ela só vai ter a sua privacidade exposta. E num governo como o brasileiro, onde todos os nossos dados agora são públicos, telefone, família, onde mora ou morou, CPF, nome completo, todas as informações para abrir conta em banco, essas coisas. A gente viu o tipo de golpe aqui acontecendo. Onde o cara falou, oh, você ganhou vai receber uma flor aí. O entregador vai aí, vai entregar a tal hora. Aí vai lá o cara, oh, posso só bater uma foto aqui para confirmar o recebimento? E aí você vai ver a autorização de abertura de conta em banco. Cara, é bizarro. E aí? Como que o governo vai lidar? O governo ele quer informação. E você, como você vai lidar com isso? Você vai lidar com isso utilizando uma criptomoeda, utilizando o Bitcoin. Porque vai ser no futuro próximo, vai ser a única maneira de você exercer a sua privacidade. Né? Bitcoin hoje a gente guarda. Ontem eu gastava. Hoje não sei se é legal gastar. Amanhã, cara, é seu passaporte para a sua liberdade. E eu falo isso aqui constantemente. É muito importante. É muito importante. Olha só um ponto interessante. Porque às vezes os caras falam, puto, o Ed fala, o Ed viaja, mano. O Ed é maximalista de Bitcoin. O Ed só fala. Mas e aí? Moedas descentralizadas como o Bitcoin representam um possível refúgio seguro contra futuros excessos do governo em um mundo construído sobre os CBDCs. Eu acho legal quando sai esse tipo de artigo falando essas coisas, porque não sou só eu, né? Não são só as vozes da minha cabeça. Vamos falar da NSA, que foi aí divulgada pelo Edward Snowden. A NSA, cara, eles estão coletando informação de tudo e de todos. De tudo e de todos. Até presidente brasileiro teve e-mail vazado em controle da NSA. O governo americano tá fazendo o possível e impossível para levantar informação de todo mundo.
né? Então é muito importante que a gente sim tenha acesso às criptomoedas, a gente tem que lutar por isso, a gente tem que qualquer meio que venha tentar bloquear nossa liberdade de uso da criptografia, e aí as criptomoedas são só um advento da criptografia, né? Tem que ser combatido. Ah, é o Snowden que vira o vilão nessa, né, Balotin? Pois é, cara. Mas olha só. Como que o governo vai poder impor a tirania? É através do monitoramento. E como que ele vai ter monitoramento? Através da CBDC. As pessoas ficarão muito vulneráveis por causa da CBDC. Tem benefícios? Eu já disse e repito. Tem benefícios, sim. Tem malefícios? Um monte, cara. Principalmente no que se refere à sua liberdade, à sua privacidade. Né? Os caras vão usar. Os caras vão usar. Esse é um fato. É papel nosso. Então, essas distribuições que eu faço aqui de satoshizinhos... Cara, são hoje 2000 e poucos satoshis. Começou com 100, né? Vocês lembram? Eram 100 satoshizinhos. Depois passou pra 1000 satoshizinhos. Depois foi 1000 satoshizinhos e o número do episódio. Tem uns episódios especiais aí de 10 em 10, de 50 em 50, que normalmente eu faço um tchananã mais aí, tal. Cara, esses satoshizinhos, essas 2000 unidades, micro unidades de Bitcoin... Pode ser que no futuro ela seja a diferença entre a sua liberdade. Daqui uns dias vai ser uma unidade KKK. Quem sabe, cara? O dia que eu puder sortear um Bitcoin aqui no programa, eu vou ficar felicíssimo, né? Vou ficar felicíssimo de fazer, porque eu vou fazer com o maior gosto. De verdade. De verdade. A vez que eu ganhei foi de 100 sats e nunca mais. Pois é. Agora é 2000 e o episódio, né? Agora tá 2000 episódios. Tamo melhorando e vamos melhorando aí, né? Hoje já é praticamente um doll, cara. Um doll por programa. Um doll por programa com... De 10 em 10 aí já tem uma coisa maior, né? De 10 em 10 aí é maior. Tem que ser corrigido. Eu quero a diferença. Ô, mãe, o Ed me deu só 100 satoshis, cara. Hoje ele sorteia 20 vezes mais. Né? E aí, você sabe como é, né? Sabe como é. Quero ser corrigido pela inflação. Se fosse corrigido pela inflação, esse 100 satoshis agora ia ser tipo 300 milhões de satoshis, né? Ia virar 3 bitcoin, né? Vira um bitcoin inteiro. É, eu tô ligado, né? Sorteio o número de bloquitos que a gente tem. Ah, eu não sei quantos bloquitos foram emitidos pela plataforma até agora. Tinha que fechar essa conta qualquer hora, né? É, eu tô ligado aqui, vocês gostam, né? E aí, linkando o nosso bate-papo... Ó, até falar em número de bloquitos, a gente tá com 67 viewers... Cara, eu achei... Semana passada a gente tinha conseguido chegar lá na meta, né? Bater a meta da Twitch de 75 viewers por programa ao mesmo tempo no programa e caiu a média, né? Essa semana toda aqui a gente não conseguiu chegar a 75 de jeito nenhum. Eu tô achando que a parceria com a Twitch vai ser taxada. Infelizmente aí a gente não vai... Porque eu fiz a inscrição, eles não aprovaram ainda, né? Tá lá em análise. Só que com essa... Na semana passada foi legal, ficou acima. Mas essa semana aqui essa semana aqui caiu muito. Caiu muito. Aí, né, minha esperança aqui de ter programa todo dia, rerun, tudo, eu acho que vai pro limbo, cara. Não vai rolar tão cedo, não. Que pena. Mas faz parte. Quem sabe um dia a gente chega de novo, né? Um dia a gente chega. Tem esperança, uma hora chega. Vamos continuar aqui, ó. É, eu acho que não vai ser aprovado, não. Eu acho que não vai aprovar. De jeito nenhum, cara. Caindo pra 67. A de segunda-feira foi 56. A de ontem foi 74. A de hoje não chegou nenhuma vez. Você acha que chegou a 74, 75? Não sei se chegou alguma até agora. Já tá com
2 horas e 18 de live. Qualquer valor de pessoa que entre agora não vai compensar as 2 horas de programa abaixo da meta. Não vai, não vai. Paciência, paciência. Vai mais 6 meses, mais 1 ano. Aí um dia chega, né? E aí, eu tive esperança, né? Aí faz parte. Aí, dando continuidade nesse papo de privacidade, tem todo dia live, Gervásio. Todos os dias começa às 8 da manhã. A live começa às 8 da manhã. No Brasil. Vai chegar, uma hora chega. Então, 4 razões pelas quais as moedas de privacidade não decolaram. Eu acho que tem tudo a ver com a conversa, tem tudo a ver com o papo, saca? Porque a gente sabe, quem é do bloco, quem assiste a live aqui, sabe o quanto eu bato na tecla todas as vezes falando da importância da privacidade pra gente. Da importância da privacidade. Acabei de falar muito sobre isso, né? Mas é óbvio que não é todo mundo que quer saber de privacidade ou se preocupa com isso. E aí tem um artigo que saiu na CoinDesk muito bacana, falando, é um artigo de opinião, mas quais seriam os motivos das moedas de privacidade não terem decolado? A gente fala muito em Bitcoin, a gente fala muito em outras moedas, mas tem as moedas de privacidade. Temos aí Monero, tem Zcash, tem a Litecoin, que acabou de implementar uma camada de privacidade maravilhosa com o Mimble, aliás, né? Dislexia aqui pega pesado. Com a Mimble. E a gente sempre fala delas aqui, né? A gente já... Darkcoin, que não é mais Darkcoin, né? Não é mais Dark. A Dash. A Dash é uma moeda de privacidade também. E por que que não decola? Olha só. Mesmo nos mercados da Darknet, na Dark Web, o Bitcoin é a moeda mais usada. Eu falo, pô, mas não é Monero, cara. Olha só. Uso esse gráfico aqui e mostra. Deixa eu tentar colocar o gráfico todo na tela. Do uso das criptomoedas nos mercados da Dark Web. Uso de cripto real, uso de criptomoeda na Dark Web. Bitcoin, praticamente 60%. 27% é Monero, não chega a 30%. 12% Ether, 1% Litecoin, 1% Zcash. E aí vai mais longe ainda. A Zcash, ele tem um método com privacidade e um método sem privacidade. Nem 10% das Zcash utilizadas foram transmitidos com as transações que a gente chama de shieldada, né? As transações são protegidas para a privacidade ou transações privadas. Não tem. A galera não usa. A Zcash tem um nível maravilhoso de privacidade. A galera não usa. E aí vem as razões, né? Ninguém quer transacionar as moedas de privacidade. Querem transacionar Bitcoin, Ether. E o povo não quer saber de... Eles querem, por exemplo, usar uma moeda aberta e meter num mixer. A galera quer usar Ether e meter ela na Tornado Cash. Quando quiser ocultar os rastros. Mas usar uma moeda de privacidade, a galera não quer. Né? A galera não quer. A Miriam, a galera é vida louca. Né? E aí, o pessoal fala, qualquer coisa eu uso Tornado. E a galera manda pra Tornado Cash. Né? E aí traz pra uma segunda questão, né? Não é fácil de usar. Isso é um fato. Ele faz um paralelo aqui com a história da internet. Cara, quanto tempo levou até que os browsers
passassem a taxar as transações, ou as transações, os sites que não fossem HTTPS. Quanto tempo? Transação com HTTPS era só transação financeira. Ah, pagamento com cartão de crédito, essas coisas, porque a internet passava tudo, né? Passava tudo aberto. Trilho inteiro aberto. Passava o trem inteiro. E não é fácil mesmo. Não é fácil, não são fáceis as wallets com Monero. Mimblewimble. Maravilhoso Mimblewimble, mas depende de interação entre as pessoas. Ó, o Google obrigou o HTTPS só em 2018. Para poder taxar as comunicações que não eram criptografadas, né? Por quê? O HTTPS, nos primórdios da internet, um site com HTTPS arriava. Era lento. E aí o cara fala assim, não, coloquei HTTPS no meu site, é seguro. É o cara que pegava e colocava com 1024. Já era inseguro o HTTPS com 1024 bits? Há muito tempo. Sempre foi inseguro. Né? Certificado caro. Lento. Arriava o site. Arriava o servidor. Então, você ainda tinha uma infraestrutura cara para poder manter isso funcionando. E aí a galera, na hora de lançar, ia lá e botava 1024. Bits de criptografia. Mano, era muito leve. Ela é fácil de quebrar. Né? Tanto é que, nossa, cara, praticamente sempre existiu middleman com pra 1024. Assim, pegava e descriptografava os sites, a comunicação. Né? Ó, o IE, né? O IE não passava mais que 512, né? Nossa, cara, era hip total. Hoje, sistemas de mensageria criptografados. Cara, a gente tem o Signal. A gente tem o Signal, que é open source, gratuito. Com criptografia de ponta a ponta que ninguém quebra. Ou ninguém conseguiu quebrar até o momento. A galera não usa. Telegram, canal secreto. O pessoal só entra em grupo de canal de comunicação aberta. O pessoal compartilha. Chave privada no save de messages. O pessoal põe chave privada no save de messages do Telegram. Aberta. Só ele e os russos têm acesso, né? Pois é. O pessoal comunica direto em grupo do Telegram aberto. Pô, abre o chatzinho secreto lá, cara. O que te custa? Um clique a mais, dois cliques a mais. Põe mensagem para apagar a autodestruição de mensagens depois de um dia. O que te custa? E você não faz isso. Né? WhatsApp. Que é... A mensagem é criptografada, né? Do WhatsApp, Facebook e WhatsApp. Até dizem uma lenda aí que tem comunicação criptografada no WhatsApp. Né? Realmente tem. Mas muito metadado da comunicação é aberta. Muito. Tanto é, quantos casos aí de você falou, precisa passar no mercado comprar Bombril, aí você recebe propaganda de palha de aço no Instagram. Cara, o WhatsApp é inacreditável. Ah, mas são só metadados. Praticamente a conversa inteira, né? Praticamente a conversa inteira. É que sabe o que? É que ninguém nunca se ligou. Ninguém nunca se ligou. Olha só. Não, presta atenção no que eu vou te falar agora. Metadados. Vamos analisar essa palavra? Se você conversa no WhatsApp e ele fala, não, a gente só guarda aberto os metadados. Qual que é o nome da empresa? Meta. Que informação que eles guardam? Os dados. São os dados do Meta. Metadeira. Dados do Meta. Tá lá. Não é? Quem pode reclamar? Quem pode reclamar? Palhaçadinhas à parte? Piadolas à parte? Cara, eu tenho um ponto, não tenho? Eu tenho um ponto. Aí, ó. Minha mãe, eu tenho um ponto.
Os caras trocaram, chegaram ao dom, tiveram o dom de trocar. Vocês acham que é metaverso? Vocês acham que é metaverso? Metaverso nada, é por causa do WhatsApp, cara, que eles trocaram o nome. Tá todo mundo falando, não, mas o Facebook só compartilha os metadados com o anunciante. O Facebook só guarda os metadados. E aí? O que você pode falar? Ele não guarda os metadados? Você vai falar, uai, tô guardando? Uai, é metadeira, tá aqui, ó. Não é? Não é? Não tem? Não tem uma lógica maluca aí? Cara, as vozes na minha cabeça, eles fazem esse tipo de piada de mau gosto com a gente. Real, real. Quem vai falar? O Facebook sempre vai falar, cara, eu guardo metadados. Metadados, tá aqui, ó. E você vai falar o quê? Vai falar o quê com os caras? Vai processar? Não, cara, ele tá sendo claro, né? Oi, Slapelis, já teve aqui, inclusive, com um especialista em segurança da informação, vulgo Fabilians. Tá, teve uma entrevista com dicas de privacidade para o dia a dia. A gente fez, tá lá no YouTube, com o Fábio Oliva. Tenho que fazer mais, concordo. Tenho que fazer mais, Slapelis, sem sombra de dúvidas. Mas a gente já teve um. Foi bem bacana, viu? Foi bem bacana. Slapelis vai buscar no YouTube. Pois é. Tá lá. Procura por Fábio Oliva, Safe Networks. Tá lá nos metadados, lá na... Tá lá nos metadados. Ah, que ódio agora, né? Ô, saco! Tá lá no Zotube lá da vida, lá. Tá lá. Ah, a produção trouxe aí. Então, voltando. Acabou o parênteses, fechei o parênteses dos metadados, tá? Mas vocês vão ter que dormir com essa. Quem é do bloco vai ter assim... Não, o Facebook só guarda os metadados da conversa do WhatsApp. Guarda essa com você agora, tá? Você que assiste o Morning Crypto, você vai sair mais, com mais minhoca na cabeça do que... né? Pois é. Né? Então, voltando aqui, né? As pessoas não usam o Signal, cara. Elas não usam o Signal. Não abre uma conversa privada... secreta no Telegram. Não coloca pra excluir as mensagens. É triste, cara. É triste. As pessoas não usam criptografia. Por quê? Porque, em geral, a usabilidade não é lá essas coisas, né? E as moedas criptografadas... As moedas criptografadas, todas são. Existe. 822-4524. Meu ICQ, se quiser adicionar. Tem uns cara cringe que usa, né? 822-4524. Que é meu segundo ICQ. Eu tinha um de menos números, cara. Eu tinha um mais... Nossa, meu primeiro ICQ era de 5 dígitos. É, papo boomer, né? Essa é boomer, né? Me chama lá no MSN. Me chama lá no MSN pra gente trocar ideia. Então a galera não usa, cara. É difícil mesmo, né? E o que nos leva ao terceiro ponto: a maior parte das pessoas está se lixando, para não usar outro termo, para a privacidade. A maior parte das pessoas está se lixando para a privacidade. Não era esse que eu queria esse. Nossa, cara, é triste. Idade da galera detectada nos metadados. É triste pensar que a maior parte das pessoas não se preocupa. Eu até acredito que não é por culpa deles. Totalmente. Mas eu sempre falo assim, cara, por que você não troca de roupa com a janela aberta? Não tem alguma coisa que você quer guardar pra você? Manter? A privacidade em alguma coisa, em algum momento. Por que você não anda pelado na rua? Por que você não... Por que você fica sem graça quando você vai falar com a sua namorada, com a beat girl ou com seu beat boy na rua, e você pega e começa a falar baixinho no celular, fala, não, agora não, eu tô numa, né?
Não quero, quero. Não, desliga você primeiro. Não, desliga você. Ai, gatiusca. Ai, não sei o quê. Ai, bonitiusca. Ai, meu amorzinho. Não sei. Você não fala assim, cara. Mas quando você tá em casa, quando você tá em casa, largadão no sofá, é aquela desgraceira pra desligar o telefone que fica essa vergonha. Aí se vaza esse tipo de conversa, tu vai morrer de vergonha. Do jeito que você fala com a Beat Girl, com o Beat Boy em casa, você não fala assim na rua. Na reunião, quando você tá na reunião, assim, não. Não, ô, querida, me liga depois que agora estou numa reunião importante. A gente fala depois. E desliga na cara da pessoa. Se fosse em casa, você não ia falar desse jeito. Não é assim que funciona? Não é assim que funciona? Né? Por quê? Porque existem momentos seus particulares que você quer manter isso preservado. Só que quando é que você conversa na web, a forma como você se expõe numa rede social, aquele tweet zoado que tu meteu lá no Twitter, ou que você posta no... Você não tá nem aí, cara. A maior parte das pessoas não estão nem aí para aquilo que elas postam, para a forma como elas se expõem na internet. E é a mesma coisa que andar peladão na rua, cara. Peladão na rua. Tem que se preocupar. Tem que criar essa consciência. O governo não quer que você tenha consciência disso. O Facebook, o Meta, onde você entrega os dados, ele quer mais é que você entregue tudo mesmo. E outra, o papel do governo é tentar criminalizar quem usa criptografia. É falar, ou, se é criptografia, é do submundo. Se você não tem nada a esconder, se você não fez nada de errado, você não tem por que esconder, você não tem o que esconder. É errado falar. Ah, eu entrego mesmo, eu não tenho nada a esconder, eu não faço nada errado. É. Isso é errado. Isso é errado. Você tá abrindo mão de uma coisa importantíssima na sua vida, que é a privacidade. Só que temos que concordar que a tecnologia ainda não chegou num ponto em que torna isso transparente. Hoje, se seu site não tiver criptografia, se não tiver SSL, teu site nem carrega. Você é taxado nos browsers. Mas eu não acredito que a gente vai chegar nesse ponto com os messengers ou com as criptomoedas. Então é papel nosso escolher as tecnologias que a gente vai utilizar para manter a nossa privacidade intacta, né? Mas é uma realidade. A maior parte das pessoas está se lixando. Por quê? Porque não foram educadas para isso, né? Que mais? Cara, o que nos traz a regulação, né? O governo, ele vai querer, ele quer te incentivar através do medo que você não use a criptografia para se proteger dele. Porque é só a criptografia que te salva, que te protege do governo. Só. Não tem outra forma. Só que ele não quer que você saiba disso. Então ele vai te incutir o medo. E através de regulações, eles vão tentar fazer com que você desista da ideia. Assim como estão tentando passar a regulação aqui na Europa, neste exato fucking momento. E que se a empresa trabalha com criptografia, ela obrigatoriamente tem que deixar uma porta aberta para o governo. Faz sentido? Não faz sentido nenhum. O MOTE, o que eles usam como argumento. Quem usa criptografia é a favor da pedofilia. Quem usa criptografia é a favor do terrorismo. Se você não é contra o terrorismo, então você tem que ser contra a criptografia. Não faz nem sentido. É uma falácia enorme. Enorme. Só que eles tentam manipular a opinião pública de modo a te constranger a usar a criptografia em seu favor. Te constranger à proteção da sua privacidade. Assim como eles vão fazer com o uso de criptomoedas, estão tentando desde sempre fazer com o uso de criptomoedas,
estão tentando fazer desde sempre com o uso da criptografia. Lembrando, eu e o Fábio já comentamos aqui já diversas vezes. Determinados algoritmos de criptografia eram criminalizados nos anos 90. Se você utilizasse criptografia, a exportação de criptografia era considerado arma. Arma. Você era enquadrado como terrorista fazendo uso de determinados algoritmos de criptografia. Você era considerado terrorista. Por regulação. Ah, mas o governo sabe o que é melhor pra gente. Ah, mano, não é possível. Não. Não faz nem sentido. Né? Bom, as moedas de privacidade, né, as privacy coins, sempre foram as primeiras aí pras inquisições aí pelo âmbito regulatório, né? O pessoal quer regular. Quer regular. E tem lobista aí que quer ajudar o governo a regular, cara. Né? Tem um trabalho muito grande. A EFF que eles citam aqui. Né? Eu contribuí com a EFF durante muito tempo. Continuo contribuindo. Né? O próprio Coin Center lá nos Estados Unidos estão fazendo um trabalho gigante para tentar manter a regulação longe. O mais longe possível. Enquanto ela não for apenas para regular os usos e tirar algumas assimetrias de mercado. Porque não é essa a ideia da a regulação real, não essa regulação moral que a galera faz. Regulação real, ela deveria ser apenas para coibir os usos ilícitos e discrepâncias muito grandes de mercado. Mas não, eles querem fazer as regulações para desestimular as pessoas a utilizar privacy coins. Fizeram isso na Coreia, fizeram isso em UK, nos Estados Unidos, no Japão, tá? Exchange que tem privacy coin, ó, é exchange do mal, é exchange do mercado obscuro da internet, das darknets. Pois é. Então a gente tem que usar, cara, a gente tem que aprender a utilizar as criptomoedas. Ah, quero comprar uma moeda, uma privacy coin aí. Você pode utilizar um P2P, existem algumas exchanges que ainda vendem, né? Ah, mas eu vou comprar Zcash na exchange. Cara, você comprou Zcash na exchange, ela não tem a camada de privacidade ligada, porque na exchange eles desabilitam. Ó, o Fábio Oliva, devia ter uma estátua do Turing, né? Do Alan Turing em cada cidade do mundo. Tinha. Ah, falar de lei, ó. A Miriam acabou de trazer uma lei maravilhosa. Na Escócia é considerado crime ficar bêbado enquanto estiver cuidando de vacas. Tem dessas no Brasil ainda. Tem algumas dessas no Brasil. Você procurar leis bizarras no Brasil, dá um Google aí, você vai achar umas coisas bizonhas do mercado BR. Do mercado, né? Do governo BR. Tá? Aqui vai ser crime apresentar podcast bêbado. É, pra quem... É, crime... É, não é o meu caso, né? Que nem beber eu bebo, mas eu sei do que você tá falando. Né? Não é nem apologia ao nazismo, né? Apresentar podcast bêbado. Também. Ó, o Cadu Hartmann. Não, nem 200 anos atrás. 100 anos. Acabou em 1888. 1888, pouquinho mais de 100 anos. Era legal você ter um escravo. Tem gente que defende ainda que seja, nos dias de hoje. O Brasil foi um dos últimos, se não o último país do mundo a abolir. Foi o último mesmo, Emil? Olha lá. Se foi o último, é pior ainda. Né? É muito... Foi ontem, cara. A sociedade e a abolição da escravatura no Brasil não foi uma coisa, tipo, preparada, pensada. Não, só, tipo, abriram e falaram, ok, vocês são homens livres. Os caras não tinham emprego, não tinham casa, não tinham nada. Só mandou embora. Pô, cara, não, é óbvio que não funcionou.
e que a gente tem essa sociedade desgraçada e desigual do Brasil, principalmente, devido à forma como foi conduzida a libertação dos escravos aí, a abolição da escravatura, né? Isso é pouquinho mais de 100 anos atrás, né? E aí, cara, tá a sociedade desgraçada que a gente tem. É, tá aí a prova. É facinho olhar. É só olhar numa esquina, é só dar um pulinho em algumas áreas, em algumas regiões. Um pouco mais afastadas dos centros, né? Pois é, era um absurdo. Um absurdo, né? Então... Bom, a gente tem que utilizar os recursos que estão à nossa disposição, né? Não é fácil, realmente eu concordo. Esse ponto aqui, usar a privacidade não é fácil ainda. Estamos caminhando para, mas temos que fazer um esforço. Hoje a gente já usa o Bitcoin. Hoje a gente já usa o Ethereum. Tem gente que tem até Shiba, né? Mas o que eu quero dizer, fora a palhaçadinha, né? Deixa eu botar aqui. Fora a palhaçadinha, é que hoje tá muito mais fácil da gente usar a criptografia ao nosso favor. Implementar as camadas de privacidade em cima dessa criptografia é um passo que tá muito mais Não próximo. Tenho Shiba, só gosto de Shibalana. Só gosto de Shiba. É, teve gente que mudou, né? Teve gente que tá se escondendo. Vendeu o Shiba e comprou Shibalana. Eu tô ligado, tô ligado. Né? Então, galera, fiquem espertos. Tá aqui a mensagem de hoje, tá? Eu acho que toquei bastante no assunto, porque é muito importante a gente prestar atenção em como a gente se relaciona no mundo internetico. E a criptografia é definitivamente a única maneira que você tem de se manter privativo? Não, né? De manter a sua privacidade ativa aí. Né? Não deixar ela de lado. Não deixe, nunca abra a mão da sua privacidade. Nunca, nunca. Nunca abra a mão da sua liberdade. Por isso que eu sempre falo, reforço, mais importante do que pensar se você estará rico amanhã com o Bitcoin, é ter Bitcoin na sua wallet, ou frações de Bitcoin na sua wallet, para que você possa exercer sua liberdade num futuro próximo, onde, nesse mundo onde as CBDCs estão chegando, e a nossa privacidade está sendo atacada com muito mais força do que era ontem. Tá? Lançaram NFT arte do Shiba Club. Tá aí, o chat devia estar todo lá. Ah, devia, senhor Spectre. Devia, eu tô ligado que tem uns cara aí que devia estar lá. Tudo escondido, fica tudo moqueado, não fala, né? Mas tava tudo lá, sim. Conheço as peças. Turn down for what? Né? Pois é, pois é. Indo pros finalmente, tem duas notícias aqui só que eu quero compartilhar. Eu vou acabar pulando um pouquinho o finalzinho da pauta, né? Falar aqui sobre NFTs. Bom, a primeira notícia sobre NFTs, na verdade duas aqui eu quero colocar antes. A Animoca tá lançando uma aceleradora de 30 milhões... de doletas para quem desenvolver plataformas Play to Earn. Play to Earn. Então aqui vale até o recado. Temos um integrante do bloco que trabalhou durante muitos meses aí para colocar um servidor open source de GTA no ar, e ele integrou Play to Earn no servidor dele. Eu acho uma iniciativa fantástica. Ele disse que, pô, tô trabalhando aqui 4 meses e tal. Eu não lembro quem é o nome. Desculpa aí quem fez. Se fizer, até levanta a mão aí no chat. Aí se tiver no chat, né? Mas colocou de pé o servidor. E ele falou, cara, eu não quero ganhar nada. Eu não vou ficar rico. A gente só não vai ficar rico, mas é fazer um servidor play to earn aqui com um negócio legal. Aprendi muito. Estudei e tal, e fez a parada acontecer. E fez. Tá lá o servidor no ar, né? Se você estiver me escutando neste momento, essa notícia é pra você, tá? Então a Animoca, junto com essa aceleradora Brink,
estão lançando um fundo de 30 milhões para quem desenvolve play to earn, metaversos e coisas do gênero. Então, no mínimo, a pessoa pode pegar aqui uns 500k, tá? Uns 500k. Para começos, para projetos muito iniciantes, 500k pode ser a diferença. 500k doll, né? 500 mil dólares, que em reais são alguns bons milhões de reais, tá? São alguns bons milhões de reais. Isso aí, sem sombra de dúvidas, pode te ajudar a começar a botar seu projeto na rua. Inclusive, de repente, desenvolver outras coisas mais próprias aí, mais, sei lá, desenvolvimentos dedicados, projeto próprio, não sei. Mas você pode transformar o seu projeto. Eu tenho certeza que com 500 mil dólares, isso faz toda a diferença para esse projeto ganhar escala ou não. Tá? Então, tá aí. Tá, esteja avisado. Depois, qualquer coisa, alguém clipa e cola lá no Discord lá, pra pessoa lá no Gaming Crypto. Avisando, ó, tem uma dica boa pra ti aqui, ó. Pro seu mercado, um fundo dedicado, exclusivo, pra quem tá desenvolvendo Play to Earn. O Marco Bruno, o Marco, né, que de vez em quando aparece aqui, não sei se tá no chat também, mas que tá, a gente foi lá visitar o programa dele outro dia, é o Marco Bruno, que ele tá desenvolvendo um jogo de NFT, um joguinho Play to Earn, ele faz no momento livre dele, e ele faz isso durante a live, e ele vai desenvolvendo. Também, ó, tá aí um fundo, seu jogo, né, aí fato que é um Play to Earn, tá aí, de repente, aplicar, e pode ser que levante recurso pra colocar esse projeto de pé, de uma vez, né? Então, tá aí a dica, né? Super dicas aí, vale a pena qualquer coisa avisar lá também o Marco, tá? Bom, Looks Rare. A Looks Rare a gente viu aqui esses dias, foi o lançamento de um marketplace de NFTs, que você ganha tokens por negociar os NFTs. Aí os caras ficam negociando o NFT entre eles, entre o próprio dono, e ganhando tokens. Aí que essa plataforma é aquela plataforma que o CEO foi lá no Twitter e falou: tá acontecendo wash trading? Pode até tá, mas eu não acho que seja ruim, né? Ele achou que não tem nada de errado o cara ficar vendendo o NFT pra ele mesmo, inflando o valor, só pra pegar esse token da plataforma e fazer valor, né? Ele achou que não tinha nada de errado. Bom, a plataforma, ela gera um fee em WETH. E aí, os caras fizeram agora, esses dias, um cash out de 10.500 WETH. Na casa de 30 milhões de dólares. Alguém viu que tava rolando um cash out gigantesco. Foi lá e botou no Twitter. Falou: meu, o que que tá acontecendo? A galera da Looks Rare acabou de fazer um cash out aqui monstruoso. O CEO veio ao Twitter para defender. Ele falou assim: cara, olha só, a gente trabalhou 6 meses sem ganhar nada. Então, um time de 10 pessoas que a gente resolveu fazer cash out e dividir aí pra pagar a galera. Aí veio um cara e falou assim: porra, meu amigo, um pagamento aí aproximadamente. Ele falou: ó, foram 10.500 ETH e a gente tem 10 pessoas no time. O cara falou: pô, um pagamento de 3 milhões pra 6 meses, ou 500k por mês, não tá um pouco exagerado? Então a galera até... E aí o que aconteceu? Tornado Cash nos valores. Eles pegaram e meteram tudo na Tornado Cash. Sumiram com todos os rastros. Cara, eu não sei. Eu tenho umas... Assim, desde o lançamento, essa Looks Rare, ela vem mandando sinais estranhos pro mercado. Que é tudo bem fazer wash trading. Que esse token
cria o token e manda e não tem, pode criar à vontade, você pode vender para você mesmo só para inflar. Eles coletaram os FIIs e fizeram cash out agora de uma quantidade monstruosa de Wether, né, de Ether. Não, não é preju. Eles zeraram o caixa da empresa e disse que continua funcionando. E eles pegaram o dinheiro para eles e dividiram com o time. Não foi para investimento da empresa. Pegaram isso aí e, tipo, pegaram para eles. Não para investir essa grana em marketing, plataforma, não. Não teve preju, não foi, não, não foi, não foi hackeado. Pô, cara, eu queria trabalhar numa empresa que me paga $500,000 por mês de salário. Eu sei lá, eu acho que, cara, dá, pô, tipo, legal, né? Eu sei lá, eu acho que é legal. Mas, e, só que eles usaram todo o caixa da empresa. E aí os caras mandam essa, mandaram pro Tornado Cash, desvincularam todas as contas e tá todo mundo feliz. O cara ainda veio falar, é, não, mas... Mas não, a gente não, não, não é rug pull. A plataforma continua, o projeto continua, né? Porque o cara fez o post lá. Tô colocando o link. Vou colocar o link do tweet também, que começou aqui a treta, ó. Foi aqui que começou a treta. E o cara, ó. O cara começou, é, foram aí 23 mil Ether. E o cara, não foi 23 mil Ether. Foi 10.500. E a gente tem mais 10 pessoas, mais de 10 pessoas. Você pode verificar o conteúdo total aqui, tá lá na Gnose Safe, que a gente até viu, né? Aí a gente, o trabalho que a gente ganha da WTH nunca foi segredo. Tá lá no documento, tá lá no paper. Tudo bem. Falou, a gente tem trabalhado mais de 6 meses aqui e nunca ganhou nada. Né? Aí o cara fala que, pô, é... Pô, 500k por membro do time por mês? Não é um pouco alto aí pro começo de projeto, assim, cara? Né? Não podia ser algum retorno no preço do token e tal, alguma coisa? Né? Não sei, cara, se isso tá errado, né? Tem gente que acha justo. Tudo bem o cara fazer um negócio de sucesso e ganhar por isso, mas, cara, pros primeiros 6 meses do projeto não investir no projeto e ser um projeto que é meio vampiresco assim mesmo e que o galera e que incentiva a galera a lavar dinheiro, inflar o valor dos tokens e lavar dinheiro, e pra eles não tem nada errado com isso. Né, é, o Cadu falou ali, o próprio CEO falar que tudo bem pampar o valor do próprio NFT, não tem nada de errado nisso, já era uma luz vermelha, não era? Tem CEO que fica indo só com Prolabore, é, tá aí um aqui trouxa, né? Só os trouxas ficam só com Prolabore, eu chego a essa conclusão. Né, na esperança aí de fazer um grande dia ou tal, né? Pois é, cara. E depois você reinveste na empresa, pra fazer a empresa crescer, contrata mais gente, né? Contrata gente pra suporte, planeja um crescimento adequado pra empresa, faz um plano decente pra empresa, pra crescimento da empresa e tal. Aparentemente, pra eles não precisa, né? É só fazer o cash out lá de 500k por... Sei lá, cara. Tem uma parada muito sinistra acontecendo aí com a LuxRare. Que pode trazer um revés muito grande pro mercado. Então tá aí avisado, mais uma da LuxRare. Super estranha. Eles ganharam. É justo, é justo, é justo, é justo. Eu não sei se... Ah, sei lá, cara. É difícil. É difícil. Tem coisas estranhas acontecendo na LuxRare. Eu acho que a gente tem que ficar de olho aí. Porque... Não sei se esse é o caminho de gente bem intencionada. Tô julgando. É feio julgar? Porra, é feio pra cacete julgar. Tô julgando. Tá? Mas... Tem alguma coisa ali que não tá batendo, saca? Desde as declarações do lançamento da LuxRare. Tem alguma coisa ali que não tá. Assim, não tá batendo. Mas, né,
Cada um aí. Não continuar vendo. E aí, como acabaram de colocar no chat aí. A JP Morgan foi lá e lançou o seu cafofo. Sabe onde? Lá na Decentraland. Eu não, nem tentei entrar. A Decentraland, eu cheguei à conclusão que não gosta da minha pessoa. Não gosta. Não gosta. É tentar entrar na Decentraland ao vivo, eu vou passar a maior vergonha de novo. Mas foram lá. Querem explorar novos modelos de negócio dentro do metaverso. Ó a música. Música pra Decentraland, pra JP Morgan na Decentraland. Naquele dia, depois da live, chegou a tentar offline? Funcionou sim, Fonseca. Falei pra Miriam, falei, olha que droga. Até rebutei a máquina, fui no Linux ainda, acessei do Linux. Rapidão, maravilhoso, fiz tudo, dei mó rolê lá dentro. Só não funcionou. A vergonha foi fazer isso ao vivo na live. Aí eu não voltei pro Windows da live aqui pra ver o que tava acontecendo, mas eu passei a maior vergonha. Não vou entrar, cara. Não vou entrar. Hoje eu não vou entrar. Eu só vou entrar quando eu tiver confortável de que eu não vou passar essa vergonha. Os caras trolando, né? Túlio e Tuco. Os dois T's aí. Duplo T de vergonha. Né, os dois entrando e saindo da parada da Samsung lá e eu batendo na porta. E não conseguia entrar. Aí o bagulho caía e ia pro subsolo. E depois voltava. Ah, vergonha. Vergonha, eu não consegui o do Double T aí, né? O Double T fazendo dancinha. Double T voando. Double T entrando na parada da Samsung e voltando. E falou, não, pra gente tá tudo certo aqui. E aí eu ia e dava na porta. Ah, mano, que palhaçada aquilo lá, né? Que palhaçada. Não, não... Ed está sendo snipado nas lives pela Decentraland. Pois é, cara, que vergonha. Eu vou resolver ainda, e a gente vai voltar para aquilo lá, a gente vai voltar, tá? A gente vai falar mais de metaverso, vai ter. O que eu posso dizer é só o seguinte... Vai ter volta. Aquela palhaçadinha vai ter volta, tá? Vocês me aguardem. Por falar em palhaçadinha, aqui eu vou, depois dessa notícia maravilhosa, né? Da JP Morgan querendo fazer a sua vez aí no metaverso. Vamos lembrar que a gente tá com sorteio aberto. Ah, pera aí. Antes do sorteio aberto, eu vou abrir aqui as apostas no token Lux. Lá dos carinhas da Lux Rare. Tá? Então eu vou colocar a variação do Lux da moedinha dos caras. Vai estar positivo ou negativo amanhã? Né? Depois de todo esse cash out. Vamos ver em que pack ficou. Vamos ver se a galera vai ficar feliz aí ou não. Né? Incentivando aí a LuxRare a fazer o que eles continuam fazendo. Vamos ver se o token vai responder em relação a isso. Como que vai se portar o token dos caras, né? Dentro desse universo aí da LuxRare. Que foi F, né? F. Os caras estão aprontando. Eu acho que não sei, cara. Eu sei lá. Né? Mas tá aberto. Aí tá no chat pra vocês fazerem suas previsões para amanhã. E... chegamos aos finalmente aqui, sorteio de 2.178 sats, mais duas vezes esse valor em bloquitos, tá? Lembrando que são 2.178 unidades de Satoshi na sua wallet para você resgatar aí de presente para você, né? Já tá aí. Acho que fui eu. Ah, mas eu nem sorteei ainda, cara, não tem como, né? Temos aí 30 participantes, 57... bilhetes adquiridos para o momento máximo aqui da nossa live, que é o sorteio dos Satoshizinhos. Muito fica importantes aí pro seu fui futuro. Eu. Fui eu. Olha a treta aí. Fui eu, não, fui eu. Fica na sua, o Satoshi é meu, né? Mas tá aí. Então,
Para o sorteio, eu já vou soltar aquele relógio. Enquanto o relógio toca, lembre-se que você pode participar do sorteio da Ledger Nano X, desde que você seja inscrito aqui no canal. E você pode dropar o seu Amazon Prime aí. Aproveitando esse momento também, para lembrar que vocês que vão jogar no torneio do bloco, tem notícias lá no canal do Discord. Entrem no canal do Discord. Quem ganhar socializa. Ah, que socializa nada. Guarda o seu Satoshi pra você, né? Parou o relógio. Encerrado. Pegou ticket, pegou. Não pegou, já Elvis. Não pega mais, tá? Então, lembre-se, ó. Se você vai participar do torneio, tem mensagem lá no Discord. Que socialistazinho barato. Que para de socializar as coisas dos outros. É fácil, né? É fácil. Vai no Discord. Tem lá, se a gente vai ter 4 ou 5 times. Também convidei algumas pessoas para serem capitães dos times. Capitães dos times. Vai lá. Se você aceitar, eu quero fazer o sorteio dos times na sexta-feira, dia 18, no início da nossa live. Então, os capitães estarão conosco no Discord, no canal de voz do Discord. Minha sorte para o Wallet. É isso aí, salvando sua sorte para o Wallet. É isso, é assim que se faz, Alan. Tá? Então não deixem de entrar lá no Discord, canal Gaming Crypto. Tem notícias aí do nosso evento. Quero fazer o sorteio na sexta-feira. Na sexta-feira, sorteio de times, tá? Para os times começarem a treinar juntos aí. Nini Palazzi, solta uma exclamação Discord aí no chat que o bot navegante vai te mandar um link. E aí esse é o link direto para entrar no Discord, tá? Torneio dia 13/3. 13/3, um domingo. Um domingo, tá? Então, já levantei ferramentas aí, já tem um monte de coisa pronta, encaminhada. Sexta-feira a gente faz o sorteio dos times online, no início da live. Se serão 4 ou 5 times, vocês vão decidir. Lá no Discord mesmo, vocês vão votar em 4 ou 5 times, tá? Vota lá no canal Gaming Crypto, tá? Então, sem mais delongas, recado dado, vocês estão sabendo do Gaming Crypto, hein? Sexta-feira, sorteio de times, no início da live, com os capitães. Tá lá também os convites para os capitães, dá um salve lá se você, tudo bem ser capitão, senão eu vou pegar outras pessoas para serem capitão de time, tá? Que rufem os tambores, quem será o feliz ganhador do Satoshi de hoje? Mas é o Gilmar Lopes! Mas Gilmar, vai ser sortudo assim lá longe, cara, de novo! Porra, Gilmar, tá no chat? Tá no chat, parabéns! Parabéns, ganhou aí, não é a primeira vez, é a segunda vez que ganha! Tá viciado o bot, cara, vocês hackearam meu bot! Que é isso? Meu bot não, aqui da Stream Elements! Hackearam o bot! Achei que mais, foi mais uma convocação do que um convite. É, a pessoa sempre pode negar, né, Tuco? Parabéns, Gilmar. Parabéns. Obrigado pela presença sempre aqui, tá? Que cara sortudo, ó. Eu já vou te mandar. Vou mostrar pra você mais já o seu Satoshi aqui, ó. Você sabe que você vai sacar o Satoshi com uma wallet Lightning, né? Ó, tô abrindo aqui. Tô chamando o Gilmar neste exato momento. Depois eu mando... Quero depois eu mando os bloquinhos. Palhaçada, isso aí. Pois é. Auditoria no bote. Ô FBI, chama a CIA. Chama a CIA aí. Vamos auditar o bote. Chama a CIA. Chama a FBI, chama a CIA. É o NASA. Ô NASA, auditar o bote aí, NASA. Tá de sacanagem, né? Eu já mandei lá pra você, tá, Gilmar? Já tá lá, é só entrar e sacar depois. Chama a NSA, CPI no bote aí. Depois, se o Gilmar quiser sortear os satoshizinhos pra galera do chat, aí ele sorteia pro pessoal do chat, né? Passa o satoshizinho aí. Pois é. Então, galera, ó. Recados. Lá no Discord, você pode votar se serão 4 ou 5 times. Tem um convite lá. Pros capitães. Tá, tem um convite pros capitães. Você pode negar, óbvio que você pode negar, né?
Eu fiz uma sugestão. Se você não puder ou não quiser, a gente pode chamar outras, convidar outras pessoas para serem capitães. Pamonhas quentinhas. Né? Pamonhas caseiras. Pamonhas. Então, na sexta-feira eu quero fazer o sorteio aí dos times já. Já deixar os times montados. Sorteio dos mapas vão acontecer no dia. Link do Discord. Exclamação Discord no chat. Aí o bot rastejante vai te responder imediatamente, Emil. Tá? Então tá lá. Entra no Discord. Votem na quantidade de times lá. E sexta-feira, então, sorteio de times. Sorteio de times. Sexta-feira, coincidentemente, será o evento do episódio número 180. 2180. Episódio 180 do Morning Crypto. Então teremos aí sorteios especiais também aí pro Morning Crypto na sexta-feira. Além de ser a nossa clássica Watch Party Moral, né? Watch Party Moral, a gente sabe que é moral já, né? Já virou bagunça. Watch Party Moral. Inscrevam-se, participem. Vamos ter um dia de sorteio. Já temos engatilhados aí patrocinadores para o nosso torneio, né? Já vai, cara, vai ser esse torneio, sem brincadeira. Vocês vão desacreditar na qualidade do torneio. Vocês vão cobrar dos outros que fazem torneio pra ter uma qualidade de torneio igual o nosso. Nosso torneio vai ser maravilhoso. Vocês vão desacreditar. Vocês vão falar, nossa, que isso? É primeiro mundo, cara. Eu só vi isso na Blast, eu vi no Major. É ESL? É ESL? É DreamHack? É Blast? O que é isso? Tá? Então, nosso torneio vai ter, ó, sem brincadeira, tô preparando um bagulho da hora. Vai streamar, sem sombra de dúvidas, a gente vai streamar sorteio de time, a gente vai streamar o evento, vai ter comentários ao vivo aqui, né, do seu caster predileto, Ed Oz, durante aqui a nossa, não sei ainda, né, se vai querer participar, nossa, tem uma comentadora, que manja de estratégia de jogo aqui a produção. Manja de estratégia de jogo a produção aqui, né? Pra poder xingar e falar, mano, eu não acredito que esses caras estão fazendo isso, né? Mas tem aqui, ó, a produção aqui manja, cara. A produção aqui manja, tanto de estratégia como de jogo, cara. Vocês vão curtir, viu? Vocês vão curtir e preparando um negócio muito legal aí pro nosso campeonatinho, pro nosso torneio, tá? O torneio é dupla eliminação, sendo 4 ou 5 times, não tem problema. Vai ser dupla eliminação, MD1, os jogos, grande final, MD3. Vai ter o rap daquela mina? A gente traz a Morgan pra cantar rap pra gente no intervalo de jogo. A gente faz intervalo de jogo com uma apresentação aí da rapper do momento. Ó, o chat tá pedindo, cara, eu só escuto o chat. O chat tá pedindo. Torneio de Valorant, Emil. Vai ser de Valorant. Dessa vez vai ser Valorant. Depois a gente decide se faz outro CS. Mas esse primeiro vai ser Valorant. Tá? Então... pois é. Tá? Então, galera. Então, eu fico por aqui. Vão lá no Discord, lá no Gaming Crypto. Votem. Sexta-feira. Aqui, episódio especial aqui. 170... 180... com sorteio, com um monte de coisa. Rapaziada, Pro do CS não vale jogar, hein? Vale sim, Fonseca. Vale sim, a gente tá separando lá. A ideia é essa, a galera do CS com a galera que nunca jogou CS ou Valorant. Tem gente que instalou um FPS pela primeira vez na vida agora. Tá começando a pegar a mão aí. A ideia é essa. Eu só entro no jogo se precisar de reserva, tá? Porque eu vou ficar como comentarista aqui, como caster. Mas, se precisar, eu entro. Se precisar, tá? Aí eu entro. Eu só não vou entrar porque, cara, vai ser injusto, né? Vai ser injusto, porque o time que eu tiver vai ganhar. É um fatão, né? Eu não tenho como, não tem como. É fatão, vai ganhar. Paciência. Tá? Então, assim, eu vou ficar mais neutro. Mas se precisar, eu entro. Vai, não quem matar o Ed na faca. Quem matar o Ed na faca tá banido. Mas pro MVP da série,
Pro MVP da série vai ter prêmio especial, sim. A gente vai fazer uma lembrancinha especial aí. Né? NFT de cirurgião do bloco. Pois é, né? Eu tô no time dos No Nation, entro se precisar. Ó, Miriam Shiro também diz aí que se precisando. Mas quer jogar, eu tô ligado que quer jogar. Quer entrar jogando. Mas tamo junto aí, tamo junto. Sexta-feira vai ter tudo dando certo, né? Porque sexta-feira vai se definindo os times, a gente vai saber se o campeonato vai acontecer ou não. Né? Aí a gente vai saber se vai acontecer ou não, tá? Então é isso, galera. Fico por aqui. Agradeço a audiência, agradeço os subs, as mensagens, os follows. Se curtiu, deixe seu sub, dropa o seu Amazon Prime aí pra dar aquela incentivada, pra dar aquela fortalecida, fidelizada no nosso programa. A gente se vê amanhã, aqui nesse mesmo horário, 8 da manhã, em twitch.tv/edostv, nosso Morning Crypto. Amo vocês, obrigado pela força, galera. Brigadão mesmo. Se cuidem, lembre-se que estamos numa pandemia. Juízo com seus investimentos. Investimentos, você vai lá falar com a Convex Research. Tamo junto. Até mais. Tchau.